I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, bright blessed days, dark sacred nights, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the skies, also on the faces. Obrigado, Lauro. Obrigada por essa apresentação. Ficou muito fofa, nossa. Que linda. Bom que ela é curta, porque eu já estava ficando com vontade de chorar. Então, muito fofinho. Então, eu quero agradecer, em nome de todo o Ledim, a participação de todos os inscritos nesse projeto que é realmente transformacional, militante e resistente. E agradecer às professoras que vieram falar hoje aqui um pouquinho para a gente. Um pouquinho, porque se dependesse do Baronas e do Ledim, falariam até às 10 da noite. Mas a gente se contenta com 4h30, né? Mais ou menos aí. Quero muito agradecer também a tradução em Libras. E agradecer às professoras, então, por terem aceitado o convite tão gentil e afetuoso do Baronas e do Ledim. Começo, então, apresentando as professoras, primeiro a Fernanda e depois a Ida, por ordem de apresentação. Tomei a liberdade de pegar o texto do Lattes, então espero que estejam atualizados e que vocês gostem deles, né? Então, a Fernanda é professora associada da área de Língua Espanhola e Suas Literaturas do Departamento de Letras da Universidade Federal de São Carlos desde 2008, docente efetiva do Programa de Pós-Graduação em Língua Espanhola e Literaturas Espanhola e Hispano-Americana do Departamento de Letras Modernas na Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo. Graduação em Letras pela Universidade de São Paulo, 96, mestrado, não sei se podia falar a data, mas está a data aqui. Eu já ia dizer, puxa, mas se eu falar até 96, gente, mas tudo bem, não tem problema não. Foi sem querer, mestrado e doutorado. Vou me vingar um dia. Sim, desculpa. Mestrado e doutorado em Letras, Língua Espanhola e Literaturas Espanhola e Hispano-Americana pela mesma universidade. Pós-doutorado como pesquisadora colaboradora do Centro de Pesquisa Políticas Enunciação, História, Materialidades, Sexualidades, Poemas, do Instituto de Estudos da Linguagem da Universidade Estadual de Campinas. Especialização em Políticas Públicas para a Igualdade da América Latina, na América Latina pelo Conselho Latino-Americano de Ciências Sociais. Desenvolve e orienta pesquisas principalmente nos seguintes temas: ensino-aprendizagem de língua espanhola no Brasil, políticas linguísticas, direitos linguísticos, legislação linguística, legislação educacional. Membro da diretoria da Associação Brasileira de Hispanistas nos biênios 2008-2010 e 2010-2012. Diretora do Instituto de Línguas da UFSCar de 2016 a 2017. Membro da Associação de Professores de Espanhol do Estado de São Paulo e da Associação Brasileira de Hispanistas. Ufa! E a Ida é mestre em Língua e Literatura Francesa pela USP, doutora em Letras pela Universidade de Toulouse, dois pós-doutorados em Análise do Discurso em País 13 e em País 3, professora na Universidade Federal de Ouro Preto, professora de Língua e Literatura Francesa na UFMG de 92 a 2012. Nesse meio tempo, fundou e é membro do Núcleo de Análise do Discurso da FALE UFMG. É uma professora... Oi? Você pode falar um pouquinho mais devagar, por favor? Desculpe. Você pediu para eu falar isso e eu mesma não estou... Desculpe. É uma das professoras pioneiras
no pós-LINFALE, o FMG, na implantação de cursos e pesquisas em análise do discurso. Foi a primeira professora desse programa a atuar como coordenadora em dois projetos da CAPES, COFECUB, ligando ao FMG, a Universidade de Paris 13. Atualmente, ministra cursos e orienta mestrandos e doutorandos na pós-graduação em estudos linguísticos da FALE, o FMG, e é, com o professor Dominique Ducat, coordenadora de um acordo entre o Pós-LIM, FALE, o FMG, e o CEDTEC de Paris e Créteil. Suas pesquisas, que tomam sobretudo por base os estudos da análise do discurso semiolinguística, são centradas em narrativa de vida, estratégias discursivas, ironia, paródia e outros, trajetória social, mudanças de classe e conflitos de identidades em diferentes indivíduos. É bolsista de produtividade em pesquisa do CNPq. Então, depois de apresentar esses mulherões aqui para a nossa conversa, eu quero agradecer muitíssimo de novo todo esse empenho coletivo que a gente está tendo aqui no ESAED e que é muito importante também para os docentes, discentes da UFSCar e também além terra. Quero reiterar, então, o que o Lauro já me chamou a atenção aqui, de tentar manter uma velocidade de fala um pouco mais lenta, não precisa falar correndo igual eu, né, para que as tradutoras possam fazer um trabalho bacana. Então, passo a palavra para a Fernanda. Obrigada. Obrigada, Renata, querida, obrigada pela apresentação. Obrigada, Roberto, de novo, pelo convite. Obrigada, Lauro, por ser sempre o anjo da guarda aí, às vezes nos bastidores, às vezes na frente do cenário, mas está sempre aí conosco. Obrigada a todo mundo do LEDIN, que está na organização desse curso. Obrigada às intérpretes e aos intérpretes do CETIUS, que estão sempre presentes nas atividades da UFSCar, contribuindo com a inclusão e com o que a gente precisa das nossas atividades de extensão, de ensino, de pesquisa. Então, quero agradecer a todos vocês que estão nessa parte da organização e agradecer muito as pessoas que se inscreveram e que estão aqui conosco no curso e colaboraram com essa iniciativa solidária, né? É uma iniciativa que é fundamental para a gente compreender o nosso lugar no mundo, o nosso lugar no Brasil, o nosso lugar na universidade hoje. Por isso, eu vou começar falando um pouquinho sobre um modelo de universidade. Varunas me chamou para falar de direitos linguísticos, mas eu sou uma pessoa que não cumpre ordens exatamente, sabe? Apesar de trabalhar com lei, eu sou a que gosta de burlar a lei. Então, eu vou falar, sim, de direitos linguísticos, mas eu fiz uma introdução, porque eu acho que é importante destacar esse nosso momento aqui da Escola Solidária e a importância dele para a universidade. Então, vou fazer uns comentários iniciais com relação a essa questão da universidade contemporânea, e depois eu vou entrar nas questões de direitos, e, na verdade, vou ter que falar um pouquinho de políticas linguísticas e direitos linguísticos em conjunto, vocês vão entender por quê. Também já peço desculpas por ter que sair antes, especialmente a minha colega Ida, que vai falar na sequência, vou ter que perder a parte principalmente do debate, mas já expliquei que eu já tinha um compromisso, que não me, de jeito nenhum, eu queria perder a oportunidade de falar aqui, de fazer parte desse grupo que está nessa escola, então eu tive que concatenar as duas coisas hoje, e nem sempre isso está simples, né, nesse modelo que a gente está no trabalho remoto e desse esquema virtual. Então, já peço desculpas antecipadas, tá? Vou tentar fazer uma fala mais curta para que as perguntas possam vir na sequência e aí peço para a Renata também depois ir controlando aí o tempo, tá bom, Rê? Eu acho que eu falo em no máximo 40 minutos, tá bom? Primeiro eu queria fazer esse comentário inicial que eu disse para vocês, né? Que é destacar a importância dessas iniciativas solidárias na universidade, neste momento, para quem, como nós que estamos aqui,
defende um projeto de universidade pública, gratuita, de qualidade. Esses três faz tempo que a gente via na enumeração, né? Pública, gratuita e de qualidade. E eu acho que é importante a gente acrescentar a essa enumeração também uma universidade autônoma, laica, diversa, inclusiva e solidária. Porque existem dois modelos de universidade que se confrontam como reflexo também do que acontece em todos os âmbitos da nossa vida social. A gente tem um primeiro modelo, vou chamar de primeiro e segundo, sem hierarquia, apenas para enumerar, né? A gente tem um primeiro modelo que, basicamente, o que pretende é desenvolver a sociedade do capital, é contribuir para que os aspectos mercadológicos se instituam também dentro da universidade e no funcionamento da universidade. Esse é um modelo que, do meu ponto de vista, produz a desumanização da produção de conhecimento e da produção científica dentro da universidade. Esse é um modelo que adota paradigmas de funcionamento de mercado. É um modelo que defende, a partir de uma lógica neoliberal, defende a meritocracia e o produtivismo. E veja, eu estou falando em produtivismo e não em produtividade. São duas coisas diferentes. Esse é um modelo que se apoia em, por exemplo, tentar vender pesquisas, tentar fazer com que as pesquisas desenvolvidas na universidade sejam financiadas pelo mundo privado, por empresas. E esse financiamento privado na universidade acaba transformando a universidade numa prestadora de serviços para o mercado e para o mundo privado. Esse é um modelo de universidade no qual o dito empreendedorismo se transforma num modelo de ensino, pesquisa e extensão e pauta as nossas atividades nesse tripé. Esse empreendedorismo que seria responsável por fazer com que a universidade obtivesse mais recursos para o seu funcionamento. Esse é um modelo calcado no individualismo, nessa lógica neoliberal do individualismo. Muitos de nós, no entanto, que estamos na universidade pública, temos lutado contra esse modelo individualista, neoliberal, mercadológico, e defendemos um modelo que prioriza o coletivo, né? Porque nós acreditamos que há outro projeto de universidade, esse que é o segundo dos dois que eu vou mencionar, né? Que é um projeto de universidade humanista, que pretende atribuir à produção de conhecimento e de ciência dentro da universidade, valores humanistas que levem a universidade a se voltar para a sociedade e as necessidades da sociedade, né? Nesse modelo humanista, nós temos que defender, e nós defendemos, uma universidade que atenda ao público, à coisa pública, e não ao privado, né? É um modelo que deve contar com ensino, pesquisa e extensão comprometidos com a formação humana e com a superação das desigualdades estruturais da nossa sociedade. É um modelo que tem que fazer com que a universidade possa intervir no que é um projeto civilizatório para as sociedades e para a sociedade brasileira. Por isso é que eu já disse, quando participei na cerimônia de abertura da escola, representando o Departamento de Letras, que essa escola solidária de altos estudos do discurso é um acontecimento para nós, não apenas na UFSCar, mas é um acontecimento dentro do mundo da universidade brasileira hoje em dia. Porque pensando nas condições de produção em que se dá essa escola, a gente percebe que iniciativas como esta tem a potência de alterar os rumos de uma memória que vem se construindo na universidade com muita força nos últimos anos, que é essa memória vinculada a esse primeiro modelo de universidade que eu mencionei,
ao modelo empreendedor, ao modelo mercadológico, a um modelo desumanizador da universidade, da produção de conhecimento e da ciência. Né? Um modelo que se a Marilena Chaui chamou esse modelo de modelo operacional da universidade, né? Que é esse modelo que tenta captar recursos como forma de manter a universidade partindo dessa lógica neoliberal. O acontecimento deste curso da Escola de Altos Estudos do Discurso, a Escola Solidária, né, é o contrário disso. Essa escola nos mostra, esse modelo nos mostra, que é possível, sim, seguir essa perspectiva humanista na produção do conhecimento dentro da universidade, que essa perspectiva é viável, é exequível e contribui para a redução das desigualdades. E, por fim, só para terminar esse comentário inicial, eu quero que todo mundo tenha presente a diferença entre as ações solidárias e as ações assistencialistas, né? O que a gente está propondo a partir de uma iniciativa solidária é muito diferente do que propõe o assistencialismo, que tem, de maneira geral, o assistencialismo como pano de fundo a manutenção de uma ordem social desigual, cuja realidade é apenas amenizada por ações paliativas de caráter assistencialista. Mas o assistencialismo mantém as relações de dependência entre aqueles que não têm com aqueles que têm. A solidariedade, ao contrário, se fundamenta num compromisso ético e político que nós temos de nos ajudarmos entre nós, né? As pessoas, todas as pessoas entre si, sem esquecer que o objetivo final é a redução das desigualdades e, portanto, a luta pelos direitos emancipatórios, né? A solidariedade, então, vista desse ponto de vista, é um valor humanista que promove a transformação social, que é o compromisso também desta escola, né? Então, vocês vão ver que o que eu estou falando agora vai se relacionar com o que eu vou falar no fim da minha participação. Mas é basicamente, queria chamar a atenção para esse aspecto transformador, vocês chamaram de transformacional, eu vou falar transformador, desta escola e deste acontecimento que é esta escola, tá? Bom, com essa introdução já vou passar direto ao meu objetivo. Eu vejo poucas carinhas assim, todos muito silenciosos. Se vocês quiserem abrir as câmeras, quem puder, é ótimo falar vendo as carinhas. E se quiserem escrever no chat, eu não garanto que eu vou conseguir ler todas as coisas, mas fiquem à vontade, tá? Vocês estão vendo que eu estou olhando para baixo, porque eu estou seguindo um textozinho. Quando a gente tem um tempo muito curto, sempre, não, nunca é muito curto, né? Vocês vão falar 40 minutos não é muito curto, mas enfim, para seguir o tempo estipulado, eu acho bom sempre fazer um textinho, então eu vou ficar olhando para baixo seguindo esse texto, tá bom? Então, como vários de vocês sabem, desde 2016, depois do golpe, sobre a presidenta Dilma, eu tenho me dedicado muito a estudar e falar sobre questões políticas, sociais, sempre relacionando, tentando relacionar a minha prática de pesquisa com uma atuação política e ativista. E eu vou falar um pouco disso, principalmente no final da minha intervenção. Isso porque o que eu pensei para trazer hoje, a partir do pedido do Roberto, mas vinculando com essa nossa realidade de vida aqui no Brasil, nesse momento, nesse contexto da pandemia, e nesse contexto político, econômico, social tão difícil, tem a ver com alguns deslocamentos e tensões que vêm marcando o modo como nós analisamos a questão das línguas. Vou falar de questão das línguas entre aspas, tá? A partir das políticas linguísticas e dos direitos linguísticos, né? Eu acho que essa discussão interessa muito para quem trabalha com análise do discurso,
Vocês vão entender isso mais para frente, quando eu falar das relações entre políticas, direitos e análise de discurso. Eu vou tentar expor aqui para vocês uma consideração minha de que essas condições em que se deram a entrada e em que se dão o desenvolvimento dos campos das políticas linguísticas e dos direitos linguísticos no nosso país, não nos permitem compreendê-los em sua plenitude sem visualizar com clareza a potente intersecção que existe entre eles. E, inclusive, não nos permite nem mesmo ter um mapeamento confiável do número de pesquisadoras e de trabalhos que se vinculam especialmente a direitos linguísticos. Vou falar disso também mais para frente, né? E a esses dois elementos, a política linguística e aos direitos linguísticos, eu vou acrescentar no final um terceiro, que é o ativismo político-linguístico, que eu acredito que condensa e materializa uma imbricação entre esses três campos, né, fazendo com que eles possam ser constitutivos uns dos outros, inclusive na intersecção com análise de discurso também. Meus objetivos nessa conversa hoje com vocês, então, são, primeiro, falar um pouquinho do estado da arte no campo dos estudos de políticas e direitos linguísticos no Brasil, e depois, como vocês vão ver, defender o nosso papel de pesquisadoras e pesquisadores enquanto intelectuais, pensando a diferença entre pesquisador e intelectual, principalmente baseada no compromisso social, né? O intelectual é aquele que pesquisa, mas que tem um compromisso social de intervir nas questões sociais contemporâneas, né? Bom, então, com esse objetivo de tentar falar da entrada, da chegada e do desenvolvimento de políticas linguísticas e de direitos linguísticos no Brasil hoje, eu pensei em fazer uma linha cronológica breve. Para alguns de vocês isso vai ser muito básico, porque talvez já tenham alguma familiaridade com essas perspectivas, para outros pode ser completamente novo. Então, considerando que o público aqui pode ser heterogêneo, eu pensei em fazer uma linha cronológica muito básica e rápida para mostrar como o nascimento do campo de estudos das políticas linguísticas se relaciona com o dos direitos linguísticos e como isso chega no Brasil e qual é o estado atualmente. Vejam que é um desafio tremendo, vou falar isso em 20 minutos, mas eu espero conseguir cumprir com essa missão, tá? Não vou mostrar slides, viu, gente? Eu tenho preferido, nessa perspectiva humanista, ver a carinha das humanas e dos humanos que estão aqui, e não vou mostrar slides. Se vocês tiverem qualquer dúvida ou pergunta depois pontual, a gente esclarece, tá bom? Bom, então, falando um pouquinho das políticas linguísticas, né? Em termos de área ou campo de estudos, as políticas linguísticas vêm antes dos direitos linguísticos, cronologicamente, né? A gente pode dizer que sempre houve políticas linguísticas, né? Desde que há língua, há políticas. No entanto, que podem ser mais ou menos explícitas. No entanto, enquanto campo declarado, enquanto disciplina reconhecida da área de humanidades, as políticas linguísticas nascem nos anos 50, basicamente a partir dos anos 50 do século 20. E elas também nascem vinculadas, muito vinculadas, a iniciativas de intervenção dos estados nacionais que estavam conseguindo sua independência naquele momento, principalmente na África e na Ásia, estados que estavam se independizando da França e da Inglaterra, principalmente, né? Então, como teoria de políticas linguísticas, isto nasce nos anos 50 a partir de uma reflexão dos estados nacionais sobre como gerir, como determinar os diferentes espaços que as línguas que habitavam esses territórios deveriam ter nessa fundação dos estados nacionais independentes, né? De alguns estados nacionais independentes. Então, como disciplina, a gente costuma dizer nesse histórico que as políticas linguísticas nascem nos anos 50 do século 20. Trabalhos precursores dessa fundação são os de um norueguês-americano, Einar Haugen,
Quem conhece o nome dele quiser escrever aqui no chat, pode escrever. Eu acho que algumas pessoas sabem como se escreve. Vou escrever aqui para vocês. É, que era de família norueguesa, nascida no. Obrigada, Marcelo, colocou aí. Nascido nos Estados Unidos e que trabalhou sobre a questão da língua norueguesa na Noruega. E os trabalhos, apesar de, vejam, não estavam vinculados a esse contexto das independências de países africanos ou asiáticos, mas os trabalhos dele foram precursores para a fundação das políticas linguísticas enquanto disciplina, digamos, né? É, naquele momento, as relações entre língua e Estado eram o que era fundamental para essa área de estudos. E a política linguística, até naquele momento dita em singular, a política linguística, se identificava quase totalmente com o que a gente chamava naquele. A gente não, que eu não era nascida, viu, Renata, ainda? Com o que se chamava naquele momento de planejamento linguístico, né? E se dividia, tradicionalmente, vocês já devem ter até ouvido falar isso, se dividia o planejamento em planejamento de corpus e planejamento de status. O planejamento de corpus vinculado ao código, à forma do código linguístico, e o planejamento de status vinculado às funções sociais da língua naquele espaço, né? Era essa noção de planejamento de corpus e de status que convocava os especialistas da linguística a participar nessas ações, muito dirigidas pelos estados nacionais, para a gestão das línguas no seu território. Aos poucos, essa visão foi sendo criticada e foi sendo ampliada, né? E as intervenções das políticas linguísticas por parte do Estado Nacional acabaram também levando a crítica para outros lugares. E aí, outros estudos de políticas explícitas e implícitas sobre as línguas e sobre a noção de políticas linguísticas outros estudos foram ampliando o escopo dessa disciplina. Hoje em dia, por exemplo, a gente sabe que as políticas linguísticas não se resumem em absoluto ao que é o planejamento linguístico. A gente sabe que planejamento de corpus e de status são indissociáveis, eles não podem ser vistos como duas possibilidades, um influencia o outro e eles são indissociáveis, são constitutivos um do outro, né? Já nos anos 90, perdão, já nos anos 80, começa a se desenvolver uma perspectiva que se chama glotopolítica, né? Alguns de vocês devem ter ouvido falar. A glotopolítica passa a pensar os estudos das intervenções sobre a linguagem no espaço público de modo mais amplo, tentando estabelecer relações com as posições sociais dos sujeitos da linguagem, refletindo sobre o político na linguagem e não apenas sobre as ações do Estado sobre as línguas de um certo território. Por isso que a gente já não concebe mais política linguística como o que agora se costuma chamar de política linguística pública, inclusive, vinculada às intervenções do Estado. E outros termos, como políticas da linguagem, ou mesmo glotopolítica, ou políticas de línguas, circulam e são utilizados para tentar, inclusive, diferenciar o que é a política linguística vinculada à política do Estado, que é a política linguística pública, de outras formas ou de outras intervenções sobre a língua que não obrigatoriamente são feitas pelo Estado, mas sim são feitas por diferentes atores políticos que podem ter intervenção, como, por exemplo, a mídia, né? A mídia tem intervenção sobre a forma como as pessoas falam, sobre que língua se falam. Então, tudo isso está no escopo do que são as políticas linguísticas, por mais que não sejam política linguística pública, né? Agora, é importante dizer que aqui no Brasil, toda essa discussão que começa nos anos 50 chega muito depois, né? É importante dizer, por exemplo, que tem um livrinho básico das políticas linguísticas. Ah, toda essa produção aí de Aina Haugen, dos anos 50, e outros que depois foram ampliando as noções das políticas linguísticas, como Clauss, Fishman, Ferguson, muitos dos textos fundadores do que é a disciplina política linguística, não foram traduzidos até hoje para o português. É, um livrinho básico de 1996, do francês Louis Jean Calvet, que se chama As Políticas Linguísticas, por exemplo, esse livro
Foi feito nos anos 90, já 96, e ele já tinha até uma história das políticas linguísticas, porque já estava há 40 anos os textos fundadores. Então, é um texto que até resume alguns desses textos fundadores do campo das políticas linguísticas. Esse livro foi escrito pelo Calvé na França, em 96. Ele foi traduzido na Argentina pela Lia Barella, uma amiga querida da Universidade 13 de Fevereiro, na Argentina, que foi orientada por ele na França. Foi traduzido para o espanhol em 97, e ele foi traduzido e publicado no Brasil apenas em 2007 pela Parábola. Foram 10 anos de diferença, vejam, entre a publicação da tradução do espanhol e a publicação da tradução do português, né? É verdade que a gente tinha traduções caseiras desses textos, e muitas vezes nós na universidade fazemos isso, mas não temos publicações, não temos o investimento na publicação de muitos dos textos que são desde os clássicos dos anos 50 até os textos mais contemporâneos e que trazem outras contribuições e que ampliam a noção de política linguística. Entre esses, quero chamar a atenção, tem muita coisa, mas eu quero chamar a atenção a um ramo das políticas linguísticas que vem do que se chama sociolinguística nativa. Por exemplo, o grupo catalão de sociolinguística, que é um grupo que desde os anos 70 pensa questões políticas no Estado espanhol, especificamente na região da Catalunha, políticas sobre o castelhano, o espanhol e o catalão. Esse grupo é um grupo que produziu conceitos que colocaram em xeque alguns dos principais conceitos da sociolinguística, como o conceito de conflito linguístico, que veio para questionar o conceito de diglosia. Esse grupo da sociolinguística nativa catalã, que produziu dentro das políticas linguísticas, não está traduzido, nenhum texto está traduzido para o português, por exemplo. Há textos em catalão e há textos traduzidos para o espanhol, até para o inglês, mas a gente não tem traduções para o português para a maioria desses textos, né? E outros mais contemporâneos, como Bernard Spolsky, por exemplo. Spolsky, que é um autor fundamental para quem trabalha com políticas linguísticas, vou escrever o nome dele aqui também, para vocês saberem. O Spolsky também não tem tradução para o português na maioria da sua obra, né? Bom, a perspectiva glotopolítica que eu falei para vocês, que nasce nos anos 80, na França, com Marcellès e Gespin, chega ao Brasil só nos anos 2000, muito por intercâmbio com das universidades brasileiras, especialmente a USP e a Unicamp, e com a Universidade de Buenos Aires. Na Universidade de Buenos Aires há um grupo potente de estudo de filiado à perspectiva glotopolítica, coordenado pela professora Elvira Narvaja de Arnoux, e a professora Arnoux, que há muitos anos trabalha com essa perspectiva. A partir do intercâmbio dela com universidades brasileiras, a gente passou também a conhecer a perspectiva da glotopolítica, né? Hoje em dia, a gente pode dizer que a glotopolítica tem dois centros principais e radiadores nas Américas. Um é Buenos Aires e o outro é Nova York, onde está o professor José del Valle. O professor José del Valle, que é um espanhol que trabalha na City University of New York, e lá em Nova York tem um grupo dirigido por ele que produz muito dentro da glotopolítica. Aqui no Brasil, a glotopolítica chega mesmo só depois de 2005, e hoje a gente tem grupos ou indivíduos, talvez sujeitos dispersos no país trabalhando com essa perspectiva, e ela é um pouco mais desenvolvida na USP de São Paulo e na Federal da Paraíba, que tem um grupo que também se relaciona muito com a Elvira Arnoux. Também, mais contemporaneamente, a gente tem o desenvolvimento das políticas linguísticas críticas, a partir da perspectiva dos estudos de decolonialidade. E aí, tanto a relação com a América Latina como com a África têm sido realizadas por grupos, ainda alguns menores, outros maiores, mas ainda de maneira tímida, na perspectiva de todo o país, né? Destaco o trabalho do grupo de políticas linguísticas críticas, coordenado pela professora Cristine Gorski, na Federal de Santa Catarina, né? Nas políticas linguísticas também tem o Instituto de Políticas Linguísticas, o IPOL, né? O Instituto tem um nome grande, mas todo mundo conhece como Instituto de Políticas Linguísticas, IPOL de Santa Catarina, que desde os anos 90, fundado pelo professor Gilvan Miller, vem desenvolvendo trabalhos e vem se esforçando também para a difusão tanto do campo das políticas quanto dos direitos. Depois eu vou falar disso.
De todo jeito, o que eu estou querendo dizer para vocês é o seguinte: as políticas linguísticas, apesar de terem a política linguística como disciplina ter se iniciado nos anos 50 e as políticas já nos anos 70 estarem sendo submetidas à reflexão e ampliação do campo, a gente só recebe isso no Brasil a partir dos anos 90 e com mais força nos anos 2000, né? Muitos trabalhos, portanto, que poderiam ser filiados a políticas linguísticas ou trabalharem com essa perspectiva, não se identificavam e ainda não se identificam como tal, por uma falta de difusão do próprio campo, né? A gente tem, por exemplo, disciplinas de políticas linguísticas em poucos cursos de letras ainda no país. E em muitos cursos, a disciplina de políticas linguísticas, ela não oferece a base da disciplina política linguística formada por Haugen, Fishman, Ferguson, Philipson, Calvé, Spolsky, né? Por quê? Porque a gente recebe as políticas linguísticas, em grande medida no Brasil, via linguística e via análise de discurso. Aqui em São Paulo, por exemplo, o grupo coordenado pela professora Eni Orlandi na Unicamp foi responsável por introduzir críticas às políticas linguísticas, mas já abandonando os textos fundadores. Então, a gente trabalha com política de línguas, política de linguagens, o político na língua, mas sem a base disto que é uma disciplina, que é a política linguística ou as políticas linguísticas tais como elas foram concebidas depois, né? Com isso, eu vou passar para falar de direitos linguísticos, porque a história dos direitos linguísticos é até mais recente aqui no nosso país, de maneira geral no mundo, mas aqui no nosso país. E ela passa por alguma coisa parecida também, uma trajetória que faz com que ainda muita gente não se identifique como trabalhando ou pesquisando no campo dos direitos linguísticos. Os direitos linguísticos, eles, tal como nós os concebemos hoje em dia, eles surgem com a Declaração Universal dos Direitos Humanos em 48, o artigo 2º da declaração, que fala da necessidade da discriminação, da necessidade de impedir, de não se discriminar por raça, religião, língua. Tem aí uma enumeração que faz com que haja alguma menção às questões linguísticas, mas a Declaração Universal dos Direitos Linguísticos é bastante ampla, e a partir dela é que no direito internacional começa a haver uma série de documentos que especificam um pouco o que são esses direitos humanos universais, né? Os direitos linguísticos, eles vão ser também especificados a partir da Declaração Universal dos Direitos Humanos em diferentes documentos. Quase todos eles, esses documentos da jurisprudência internacional, quase todos eles vêm da Europa, né? A maioria ou todos. Muito mais recentemente, então, peraí, já nos anos 50, a gente tem um começo de direitos linguísticos insertado em documentos que falam dos direitos de minorias, né? E aí aparecem minorias linguísticas. Na América Latina, isso aparece muito mais recentemente. Para falar especificamente de direitos linguísticos, apenas depois dos anos 90 é que a gente tem essa referência mais explícita na América Latina, né? Um marco nessa documentação internacional de direitos linguísticos é a Declaração Universal dos Direitos Linguísticos, uma declaração que foi escrita e divulgada em 1996, em Barcelona, numa convenção com diferentes representantes de comunidades linguísticas de todo o mundo, articuladas pelo PEN Clube Internacional. O PEN Clube é um clube de tradutores, e o PEN Clube organiza encontros internacionais. Nesse encontro de 96, depois de, parece que, 2 anos de trabalho, eles apresentaram o texto da Declaração Universal dos Direitos Linguísticos, que foi votado e aprovado. Naquele momento, em 96, a perspectiva é que essa declaração fosse levada pela UNESCO, que é a parte das Organizações das Nações Unidas, da ONU, para a Educação. A perspectiva era, então, que a UNESCO levaria essa Declaração Universal para a ONU e ela seria ratificada numa convenção internacional da ONU no ano seguinte, em 97.
No entanto, isso nunca aconteceu. A ONU nunca colocou na pauta a Declaração Universal dos Direitos Linguísticos e ela não foi ratificada. Infelizmente, mas isto só demonstra como os interesses mercadológicos sobre o conhecimento de línguas interferem em todas as instâncias da organização das políticas e dos direitos linguísticos, né? Então, a Declaração Universal dos Direitos Linguísticos, que nós temos, inclusive, traduzida pelo próprio IPOL e publicada, eu não sei de quando é a tradução, acho que é de 2002, talvez, não tenho certeza, 2002 ou 2004. Mas a Declaração Universal dos Direitos Linguísticos, que nós temos versão em português brasileiro, inclusive, ela não é um protocolo internacional, como é a Declaração de Direitos Humanos, né? Ela é apenas uma sugestão não ratificada pela ONU. Ela tem muito status e ela circula muito, mas infelizmente ela não foi ratificada pela ONU, né? Algumas das discussões que pautam os direitos linguísticos hoje em dia são, por exemplo, se os direitos linguísticos são considerados direitos humanos, fundamentais ou não. Existem textos de juristas, e de linguistas, mas mais de juristas. Gente que trabalha no campo dos direitos humanos e no campo, da legislação internacional também, que também não estão traduzidos para o português, mas que discutem a filiação ou não, ou pelo menos no que é que os direitos linguísticos tocam os direitos humanos e no que é que eles se separam dos direitos humanos fundamentais. Aqui no Brasil, a gente tem, por exemplo, uma discussão interessante sobre se os direitos linguísticos são direitos das línguas ou direitos dos falantes. Pode parecer absurdo isto que eu estou falando, mas os estudiosos da Constituição brasileira e da legislação brasileira dizem que sim, há margem para se pensar em direito das línguas, na jurisprudência nacional. Também há outra discussão muito relevante no contexto nacional no Brasil, que é a relação entre os direitos linguísticos e o direito a aprender línguas na escola, que se vincula então aos direitos educacionais, né? Agora, no Brasil, o que tem convocado basicamente os linguistas a trabalhar com os direitos linguísticos é a questão do reconhecimento da diversidade linguística e da garantia de direitos linguísticos a comunidades linguisticamente, historicamente marginalizadas. Aqui quero fazer um parênteses. Eu não trabalho com o conceito nem de língua minoritária, nem de língua minorizada, porque, do meu ponto de vista, os direitos linguísticos são direitos dos sujeitos, não são direitos das línguas. Enquanto direitos dos sujeitos, existem sujeitos que constituem minorias, então a gente poderia falar em minorias linguísticas. No caso do Brasil, essas minorias linguísticas pertencem a comunidades historicamente marginalizadas, alijadas dos direitos. Então, sempre que eu me refiro a. Eu não falo em falantes de línguas minoritárias, por exemplo, e nem falo em falantes de línguas minorizadas. O minorizado já pretende dar a ideia de que essa língua não é minoritária porque quer, mas sim que ela foi minorizada num processo de opressão. No nosso caso, colonial e depois pós-colonial, sobre certas comunidades e sobre, portanto, certas línguas. Mas eu prefiro sempre trabalhar da perspectiva dos sujeitos, então eu sempre me refiro a comunidades linguisticamente marginalizadas e não a línguas minoritárias ou línguas, minorizadas, tá bom? Bom, então voltando, né? Então, o reconhecimento da diversidade linguística no Brasil, que convoca muito o trabalho de linguistas, vem também a partir da Constituição de 98. Então, vejam como é recente essa questão no Brasil. Porque a Constituição de 98 não fala em direitos linguísticos, mas reconhece algo que também pode parecer absurdo, porque estamos. Eu estou falando 98 e está errado, é 88, tá? A Constituição de 88 reconhece a existência de sujeitos indígenas em território nacional. De novo, pode parecer absurdo, mas é isto mesmo. Em 88, a Constituição reconhece as comunidades indígenas como cidadãos brasileiros. E a partir daí, então, que se começam a pensar nos direitos indígenas, e aí aparece também direitos linguísticos dentro das comunidades de línguas indígenas no Brasil, né? Somente a partir do século XXI, início do século XXI,
é que a questão do reconhecimento dos direitos começa a aparecer na legislação. Vocês já devem saber, em 2002, por exemplo, municípios que começa a cooficialização de línguas em municípios, com São Gabriel da Cachoeira. É, também de 2002 é a lei que legaliza a Libras, que não é uma lei de cooficialização, é uma lei de legalização. Depois, mais recentemente, em 2010, a gente tem o Inventário Nacional da Diversidade Linguística, que está fazendo um inventário das línguas, no Brasil. E em 2018, por exemplo, a gente teve a declaração do Iorubá, que é como patrimônio imaterial do Rio de Janeiro, né? Todas essas políticas, vejam, são políticas linguísticas públicas em que o Estado legisla sobre as línguas, né? Eu não vou fazer a crítica delas neste momento, mas quero deixar essa questão aqui, que é uma questão importante, né? Então, no Brasil, os direitos linguísticos entram via políticas linguísticas e as políticas linguísticas entram via legislação, via, em muitos casos, linguística e análise de discurso. Os direitos linguísticos, por exemplo, não entram pela área do direito. É curioso, né? Porque vejam, direitos linguísticos, isso é direito ou é língua? Em muitos países, os direitos linguísticos, na Europa, por exemplo, os direitos linguísticos estão dentro das faculdades de direito, são disciplina, inclusive, né? E a jurisprudência passa pela área do direito. No Brasil, a gente não tem o direito pensando os direitos linguísticos. Não tem, não, a gente tem poucas pessoas, né? E, de novo, também nos falta no Brasil ainda traduções de textos clássicos fundadores do campo dos direitos linguísticos, tanto a partir do direito, quanto, principalmente a partir do direito, mas tanto a partir do direito quanto a partir das políticas linguísticas, né? No interior desse grupo que eu mencionei anteriormente, o grupo de políticas linguísticas críticas, coordenado pela professora Cristine Gorski, nós criamos no ano passado um grupo de trabalho em direitos linguísticos. E nesse grupo há dois docentes, a Jael Sânera Gonçalves e o Ricardo Nascimento Abreu. O Ricardo é da Federal de Sergipe e a Jael faz pós-doc aqui na Unicamp e trabalha, na Corregedoria Pública do Estado de São Paulo. Os dois vêm da área do direito, eles fizeram direito e linguística depois. Então, os dois conseguem congregar essa junção das duas linhas e dos dois pensamentos, né? Então, no interior desse grupo, nós vimos discutindo questões de direitos linguísticos no Brasil a partir dessas duas perspectivas, dos estudos linguísticos e do direito, né? Esses colegas têm sido responsáveis por colocar perguntas muito significativas para a área e perspectivas diferentes para elas, né? E aí eu quero fazer um comentário específico com relação a que eu falava para vocês de que a gente ainda tem, por não ter textos fundadores publicados, a gente ainda tem pouca aderência ao campo dos direitos linguísticos. Talvez alguns de vocês aqui pesquisem temas que têm relação com direitos linguísticos, mas nunca nem pensaram em relacionar isso ou indexar os trabalhos de vocês nas palavras-chaves com direitos linguísticos. Eu mesma fiz isso. Eu fiz um doutorado sobre legislação sobre as línguas no Brasil e defendido em 2010, viu, Renata? Faz muito tempo já. 2010 eu defendi o doutorado. Eu não pensava em 2010 que esse doutorado era um doutorado em direito linguístico, mas ele era todo feito sobre legislação, sobre textualidades legislativas e jurídicas. Hoje em dia, depois de 2016, me aprofundando no campo, eu já me vinculo aos direitos linguísticos. Muita gente que trabalha com análise de discurso, analisando legislação, por exemplo, está trabalhando com direitos linguísticos, mas não se assume como tal, não se identifica como tal, por quê? Porque o campo ainda não está difundido no Brasil como pode potencialmente estar, né? Jael Sânera Gonçalves, que eu mencionei, fez um levantamento no catálogo de teses e dissertações da CAPES, colocando direitos linguísticos e direito linguístico. E, por outro lado, política linguística e políticas linguísticas. Ela descobriu que para direitos e direito linguístico aparecem apenas 30 referências no catálogo da CAPES.
Para política e políticas linguísticas aparecem quase 600. Eu desconfio que vários desses trabalhos em políticas linguísticas tratam de direitos linguísticos, mas a gente ainda precisa trabalhar no país para difundir esse campo e para fazer com que as pessoas se identifiquem com ele, né? A Jael também diz, num texto de 2020, algo importantíssimo para a gente pensar o campo dos direitos linguísticos e que tem tudo a ver com o que eu falava no início, na minha introdução aqui hoje. Ela diz o seguinte, vou citar o texto dela: não há por que intervir teoricamente na configuração de um tal campo direito linguístico, senão para pensar nas possibilidades de transformação social promovidas pelas práticas de políticas linguística e seu estudo em diferentes áreas dos estudos linguísticos, principalmente sobre as implicações práticas dos direitos linguísticos e dos deveres linguísticos na vida material dos sujeitos. Vejam que a gente está aqui justamente nesse campo que eu falava para vocês do intelectual comprometido com a sua sociedade, né? A vida material dos sujeitos e a transformação social. Bom, vou pular uma partezinha aqui do que eu estava falando para ir para a minha conclusão. Essa relação entre a pesquisa em políticas linguísticas, em direitos linguísticos ou em qualquer campo dos estudos linguísticos e o compromisso enquanto intelectual com a transformação social é o que eu acho que deve nos pautar. Então, nossa atuação como intelectuais de direitos linguísticos, políticas linguísticas ou estudos da linguagem, seja a partir da perspectiva que for, precisa se constituir como gesto de resistência crucial e de luta contra o fascismo social que caracteriza o Brasil e a sociedade brasileira. Nós precisamos atuar em defesa, em última instância, do Estado Democrático de Direito. Neste momento em que nós estamos no Brasil, este é nosso papel: atuar pela defesa do Estado Democrático de Direito. Claro que cada um de nós pode escolher de que lado da história vai ficar essa história que nós estamos também vivendo nos últimos anos, né? Mas meu papel tem sido também nos últimos anos quase de animadora de auditório, mas de, enfim, de incentivar a participação de todas e todos, não apenas como pesquisadores encastelados na sua pesquisa e no seu trabalho, que sem dúvida é relevante, mas a sua participação enquanto ativista político. No nosso caso, nós podemos ser ativistas políticos linguísticos, nós podemos ser ativistas da educação. Nós precisamos assumir esse nosso, essa nossa identidade de militantes pela educação e pelos direitos. Porque, assumindo o nosso papel de ativistas, né, eu acho que nós podemos exercer a resistência nessa luta para que os direitos linguísticos e não linguísticos sejam respeitados por meio de políticas públicas que garantam e promovam a democracia e a justiça social. Agradeço muitíssimo por terem me ouvido. Fico aberta para as questões no tempozinho que me cabe aqui agora. Obrigada a todas e todos e todes. É, ótima fala, maravilhosa. No final já estava até arrepiando, assim, falando, nossa, tem que pegar a gravação, transcrever e começar a citar, porque realmente é isso. É, e eu estou aqui no papel de tiete, né? Mas não planejei, desculpe. A gente tem algumas perguntas no chat. É, eu vou começar com a do Baronas e Marcelo juntos. É, o Baronas falou. Fernanda, esse abandono dos textos fundadores do Brasil, não sei falar esses nomes aí que você colocou, né? Mas é Spolsky, poderia ser uma das razões para a fragmentação no campo da política linguística? E aí o Marcelo complementa: não poderia ser também atribuída a opção hard de uma ciência da linguagem, como por exemplo as teorias gerativas? Sem dúvida, eu vou começar pelo Marcelo e depois outro Roberto. Eu acho que a gente ainda vive essa ilusão de que a ciência é objetiva, essa ilusão de que a ciência precisa de provas, de comprovações, de que a linguística precisa de fórmulas. A gente ainda vive essa ilusão de que
os estudos da linguagem precisam se aproximar das ciências exatas e não... E isso distancia os estudos da linguagem da perspectiva humanista e da perspectiva de que o que é a língua, se não usos sociais, se não funcionamento social da língua, né? Então, sem dúvida, essa opção hard nos leva para caminhos que nos impedem de ver a perspectiva política, a perspectiva social, a perspectiva ética envolvida na questão das línguas, né? De como as línguas funcionam entre si num determinado espaço. E respondendo ao Baronas, também, Baronas, o fato de que a gente não tem essa perspectiva cronológica do que é a política linguística, do que são as políticas linguísticas, não tem nem a base do fundamento lá nos anos 50, e nem todas as críticas que relativizaram esse início nos faz ter uma visão muito parcial do que é a política linguística, do que são as políticas linguísticas e do que é a atuação do Estado e também de outros atores nas políticas das línguas, né? Então, é fundamental a gente, quem se interessa por esse campo, começar esse trabalho. Nós, desse grupo, estamos já nos organizando para fazer uma tradução, um volume de tradução de textos de direitos linguísticos que são básicos, que discutem direitos linguísticos como direitos humanos, que discutem questões a partir do direito e a partir dos estudos linguísticos. Estamos produzindo, já é o Sanner, a Gonçalves, que eu citei, eu, esse verbete para a enciclopédia, para o dicionário que você está organizando, que é um verbete sobre direitos linguísticos, que vai tentar traçar um pouco essa cronologia e apresentar os desafios para o campo também, né, na contemporaneidade. Mas, sem dúvida, essa fragmentação se deve ao fato de que a crítica a política linguística chegou antes que a própria política linguística, chegou antes que a própria teoria, né? Então, a gente ainda fica meio perdido, fazendo um caminho inverso. E acho que bem relacionado também a essas perguntas e ao que você estava falando, o Winson perguntou, né, professora Fernanda, no Brasil, a senhora acredita que a fragmentação no campo de políticas linguísticas fez com que as discussões da disciplina fossem mais vinculadas à história das ideias linguísticas? Winston, primeiro, não me chama de senhora, tá? Já basta a Renata dando as datas aí da minha graduação. Winston, você é esse que está aqui com a janelinha aberta, que bom. Winston, você tem toda a razão, justamente porque eu estava dizendo, né, que uma boa parte dos estudos da linguagem teve conhecimento de políticas linguísticas a partir da crítica elaborada na Unicamp, que é onde estão os grupos que fizeram emergir os estudos em história das ideias linguísticas, né, o HIL. Sem dúvida, a gente está no Brasil muito mais relacionando as políticas linguísticas muito mais à história das ideias linguísticas do que ao que é a disciplina, o que é a teoria e ao que são os estudos da prática das políticas linguísticas, né? Está muito marcado, sim, no Brasil, as políticas linguísticas estão muito marcadas pela HIL. E, por fim, a última pergunta é do Lauro Tamires, que é, Fernanda, e a quem se referiria esses direitos linguísticos das línguas? Como opera essa diferenciação? Tá. Lauro, é o seguinte, de acordo com a legislação... De novo, vou falar sempre a partir da perspectiva do Ricardo do Nascimento Abreu, né? Se alguém tiver interesse, posso mandar a referência do texto dele. Mas o que ele diz é o seguinte, estudando a partir do direito, né? Veja, a partir não do aspecto linguístico ou político, mas a partir do direito, estudando a legislação brasileira, existe margem ali para compreender que sim, as línguas têm direitos. No que consiste isto? Por exemplo, numa política de patrimonialização. Eu falei para vocês da declaração do Yorubá enquanto patrimônio imaterial do Estado do Rio de Janeiro. Eu falei que não ia fazer a crítica, mas agora vai ser inevitável. O que significa uma política de patrimonialização? Deixo como pergunta. O que significa transformar uma língua em patrimônio imaterial do Estado? Primeiro, significa que ela vai estar sob a tutela do Estado.
Segundo significa que para a comunidade usuária daquela língua, a comunidade sequer existe. O que seria uma política? Vamos pensar, tanto para as línguas indígenas quanto para uma língua de matriz africana. O que seria uma política de valorização dessas línguas? O que seria uma política de valorização do iorubá? Uma política de segurança pública que não matasse a população negra. Certo? Isto é uma política de valorização das línguas de matriz africana, né? No nosso grupo de políticas linguísticas, e também Jael e Ricardo desenvolvem muito essa perspectiva de que toda política pública tem repercussão nas línguas, tem repercussão nos direitos linguísticos. A política pública de segurança que o Brasil tem extermina as línguas de matriz africana. A política pública que o Brasil tem para a demarcação de terras indígenas extermina as línguas indígenas. Ricardo fala, por exemplo, de quanto talvez fosse importante começar a desenvolver a noção de que os organismos do Estado, seja no nível municipal, estadual ou federal, precisariam ter secretarias de estudos em políticas e direitos linguísticos que emitissem laudos que dessem o impacto sobre as línguas de certas políticas ambientais, de segurança, de saúde. Né? É mais ou menos por aí, Laura. Então, o que acontece é que a nossa legislação, tal como materialmente está ali na textualidade jurídica, a nossa legislação dá margem a que as línguas tenham direito. Não só a nossa, estou falando da nossa, que é a que eu conheço um pouquinho mais, mas outros países também. É essa perspectiva que eu disse que eu não tenho. Para mim, a gente não... Para mim, não, né? Para uma boa parte dos estudos linguísticos, a gente não pode dissociar língua e sujeitos. Né? Ainda tem uma pergunta aqui do Ciro, que é se o que estudar o que é estrutural numa língua foi irrelevante, para que defender uma língua? Claro, não acho que é irrelevante em absoluto, né? Eu acho que todos os estudos linguísticos atuam numa mesma direção, né? A partir da perspectiva que for, inclusive da perspectiva estrutural, né? Quem trabalha a partir do gerativismo, quem trabalha a partir de diferentes perspectivas com estrutura da língua, contribuem para que dentro dos estudos linguísticos a gente possa produzir transformação social. O que eu acho é que o que a gente talvez precise ter de maneira mais contundente é essa visão do todo. Né? E por fim, agora a última mesmo, que eu acho que eu já falei por fim várias vezes, mas por fim, professora, acha que as iniciativas de países como Colômbia e Equador, e quiçá Chile, de plurinacionalidade seria uma saída? Todas as iniciativas dentro da produção de legislação e de reconhecimento na legislação em países em que existe uma elite política que oprime tanto a população, todo reconhecimento via legislação de plurinacionalidade é importante para começar um caminho, mas uma política não se faz com uma lei, né? Então, é muito importante a gente ter isso também em mente. Uma política se faz com todo o Estado e todo o aparato estatal pensando em como implementar e como realizar isso que está sendo posto numa lei. Né? Aqui no Brasil é a mesma coisa, a gente tem um monte de leis sobre línguas, como a lei do espanhol, por exemplo, que até já foi revogada, mas que não se materializou porque a lei não garante a realização disso enquanto política pública. Né? Posso responder só um comentário do Círio Pocente aqui, rapidinho, ele que tinha feito outra pergunta. Círio, eu acho que eu sou muito entusiasmada com a minha perspectiva e deixo de falar, às vezes, da necessidade de compreensão do todo. Mas, de maneira alguma, eu quero que fique a impressão de que alguma área da linguística não participa dessa perspectiva. Eu quero que fique bem claro para todo mundo que eu acho que a gente tem que ser apaixonado pela nossa, eu sou apaixonada pela minha. Mas todas elas são complementares e constituem
essa tarefa que a gente tem, como eu disse que eu acho que a gente tem, né, de transformar a nossa sociedade. Ótimo, Fernanda. Obrigada, obrigada mesmo por essa. Obrigada, gente. Obrigada a vocês, viu? Eu passo a palavra e o bastão técnico enunciativo, então, para a Ida. Obrigada, professora. Se a senhora precisar de alguma coisa, pode falar também, em termos de tempo. Tá. Oi, gente. Então, boa tarde para todos de novo. Parabéns, Fernando, por essa magnífica apresentação. Eu estou até aqui pensando que depois do que você falou, eu acho que realmente a minha apresentação, a minha aula está bem rasteira. Então, depois dessa maravilhosa conferência, essa maravilhosa aula que ela deu, eu estou assim. Porque, por isso que eu, às vezes eu gosto de começar, porque aí o melhor sempre vem depois, né? Agora vai ser o contrário, viu? Eu não consigo chegar a esse nível assim. A Fernanda realmente brilhou. A minha fala vai ser bem mais simples. Assim, enquanto ela está falando aqui, eu resolvi, eu não vou mais apresentar slide, não, vou segui-la. Vou seguir o exemplo dela. Eu vou citando, eu acho que vai dar certo. Porque senão ia ser um pouco confuso. Passa slide, para, fala, né? Então, eu já começo minha fala. E parabéns, Fernanda. Bom, então, gente. Boa tarde a todos, né? Então, em primeiro lugar, eu queria falar da minha grande emoção por estar participando desse evento e parabenizar meu querido colega Roberto Barona, sua equipe, e seu laboratório pela organização deste curso. Uma novidade, né? Tão bem-vinda no panorama de nossos estudos. Caso que nesse mundo egoísta em que a gente vive, há tão pouca gente que faz algo assim por amor, amor ao outro, preocupação pura e simples com esse outro. O Baronas, para mim, ele nada contra a corrente. E seu laboratório, o Leedim, faz isso também. Eu acho que fazer algo por amor à arte é a melhor coisa do mundo. Assim, eu fico feliz demais por ter conhecido um dia o Baronas e por ele me convidar para esse curso, né? Que ele organizou em meio à confusão geral do nosso país, todos vocês sabem, né? Em um legítimo movimento de resistência a tudo de mal que nos tem acontecido. Então, Baronas e seus colegas, membros do LEEDIM e da Universidade Federal de São Carlos, são seres humanos que pensam em alunos como outros seres humanos e em como ajudá-los. Dão calor e resistência à sua profissão. E com essa resistência, nos dão forças a nós todos, professores, pesquisadores, estudantes, técnicos administrativos ligados à educação, né? Para prosseguir e para acreditar que deve sim, deve haver uma luz no fundo do túnel, e que ela ainda vai chegar. Embora esteja demorando um pouco, mas vai chegar, né, gente? Enfim, é com muita emoção e prazer que estou participando desse curso e espero nele contribuir, nem que seja um pouquinho. Bom. Como se trata de um curso, isso supõe uma aula, né? Eu irei aqui falar sobre a narrativa de vida como uma materialidade discursiva. Eu vou dar uma aula sobre isso, gente. Não vai ser tão brilhante como a da Fernanda, mas vamos tentar. Então, é o tema de minhas pesquisas. Mas eu queria lembrar também que a primeira vez que eu usei tal tema, assim, em público, né, narrativas de vida, foi em um congresso da Bralin, realizado justamente na Universidade Federal de São Carlos, já há alguns anos. Então, eu estava, assim, à procura de um tema novo que guiasse minhas pesquisas em análise do discurso, e essa descoberta da narrativa de vida, mas, sobretudo, a recepção boa que eu tive em São Carlos ao apresentar a minha comunicação trouxe um alento para o que eu faço.
assim, eu já estou no, no... Vocês olham a coincidência, né? A vida, não sei se é coincidência, se é destino. Assim, já estou no terceiro projeto do CNPq, onde eu falo sobre narrativa de vida e análise do discurso. Mas, é claro, procurando sempre, né, um diferente problema ou questão para aprofundar o assunto. Eu notei que a narrativa de vida era pouco estudada no âmbito da análise do discurso, anos atrás, e que já era um tema recorrente em outras disciplinas, sobretudo na história, né? A partir do momento em que historiadores como Ladora, Pierre Nora, Georges Duby e outros chegaram à conclusão de que uma ego-história também era possível e devia fazer parte da grande história, com H maiúsculo. Bom, estudar a narrativa de vida na perspectiva de uma análise do discurso, sobretudo da semiolinguística, que é uma teoria criada por Charrodot, foi o tema da tese dele. A teoria foi criada em 1983, mas ela não parou aí não, viu gente? Ela está sempre evoluindo, ela sempre é retomada por ele e por seus seguidores. Então, fez com que o ato de pesquisar se tornasse, para mim, um objeto prazeroso. É realmente com prazer e com alegria que eu pesquiso. No entanto, eu sempre notei entre os meus colegas daqui, e sobretudo entre os colegas franceses da análise do discurso, daqui que eu falo, uma nítida preferência para o estudo de corpora vindos das mídias, sobretudo agora, né, com a imensa expansão destas no mundo digital, bem como uma grande atração pelos discursos políticos, né? Atração essa que vem desde os primórdios da AD. Eu acho esse tipo de corpora riquíssimo, né? Claro, e nele a aplicação da análise do discurso tem proporcionado trabalhos muito bons, assim, bastante críticos. No entanto, eu também nado contra a corrente. Na minha parte, eu sempre gostei de trabalhar com outro tipo de corpus, de preferência o escrito, e que se referisse a assuntos, a outros assuntos que os citados acima, e que não viesse diretamente das mídias. Eu posso estar na contramão, acho que estou, do progresso midiático digital, mas cada vez mais eu sou atraída por textos escritos que penderiam mais para o histórico, para o literário, que para o midiático. Eu vi, então, que poderia, na análise do discurso que eu pratico, e que prima pela sua interdisciplinaridade, quer dizer, todas as outras também, as outras correntes também, trabalhar com corpos vindos de crônicas, de livros que misturam ficção, acontecimentos reais, etc. Poemas, rezas mineiras. Eu tenho uma aluna que está trabalhando com as rezas de Minas, as rezas de benzedeiras. Bom, nessa profusão de corpora que o uso da linguagem nos proporciona, deparei-me, então, com a narrativa de vida, que se situa tal qual uma equilibrista entre o imaginário e o real, porque ela exige de todo ser que se narra, né, entre parênteses, um mergulho em seu passado. E este passado está sempre imerso nas águas profundas e, por vezes, meio turvas da memória. Para fazer uso da memória, para compor sua narrativa de vida, todo ser que se conta tem que buscar aspectos de sua vida passada, que ele vai, por assim dizer, pescando, né, em um mar de lembranças. E quando fazemos esse tipo de pescaria, trazemos à tona acontecimentos, fatos, pessoas que, na maior parte das vezes, guardamos em nossa mente com cores, proporções, gestos, ditos, que são bem subjetivos, bem nossos, e que certamente não vão corresponder a 100% de um retrato exato da realidade passada. Isso todo mundo sabe. Mas é uma coisa interessante para se refletir. Ao serem jogadas no mar das lembranças, as lembranças do que vivemos vão sendo alteradas conforme o espaço íntimo de cada indivíduo, seu ponto de vista,
O que eu quero dizer, melhor explicando, é que, ao buscar o passado, sempre nos enredamos, nos enrolamos nos fios da memória e acabamos por construir imagens que se parecem, mas que podem ser um pouco diferentes daquelas que realmente vivemos. É claro, isso pode se dar em doses mínimas, médias ou grandes, né? Cada um tem seu jeito de lembrar ou de guardar as lembranças na memória. Isso depende muito também do poder de imaginação do sujeito que se conta, que se narra. Eu li em um livro do Boris Cyrulnik, eu sou fã desse homem, gente, ele é um neuropsiquiatra maravilhoso que trabalha com discurso. Quer dizer, assim, ele não sabe que está trabalhando com discurso, não como a gente, mas que nos auxilia bastante, que tem me auxiliado muito. Então, desculpe, eu acho que eu estou falando um pouco, minha garganta seca. Eu li um livro de memórias do Boris Cyrulnik, um trechinho, vou ler para vocês, um trechinho no qual ele conta alguns episódios de sua vida. E ele diz ter nascido duas vezes. Então, conforme suas palavras, passo a citar Boris Cyrulnik. No meu primeiro nascimento, eu não estava. Meu corpo veio ao mundo no dia 26 de julho de 1937, em Bordeaux. Disseram-me, sou obrigado a crer, uma vez que não tenho nenhuma lembrança. Do meu segundo nascimento, tenho plena memória. Uma noite, fui preso por homens armados que cercavam minha cama. Era Gestapo, né? Vinham me buscar para me levar para a morte. Eu sempre arrepio quando eu leio isso. Minha história nasceu naquela noite. Fim de citação. O erudito neuropsiquiatra foi preso por oficiais da Gestapo que iriam conduzi-lo a um campo de exterminação, né, na Segunda Guerra. Ele era uma criança de 6 anos, na época da invasão alemã na França. E ele conseguiu escapar da morte certa graças a uma enfermeira francesa. Na mente de Cyrulnik, durante 40 anos, ele diz, ficou essa imagem dessa jovem loura, bonita, que, com pena do garoto, disse para ele se esconder numa maca que estava levando uma mulher moribunda, para ele entrar embaixo do colchonete da maca. E ele entrou embaixo do colchonete e a maca entrou num ambulância e assim ele escapou. Ele teve uma vida muito movimentada mesmo. Tati. E muitos anos depois, 40 anos depois, ele voltou a Bordeaux. E lá, já grande, né, ele procurou esses lugares que ficaram fixados, cristalizados na sua memória. E qual não foi sua surpresa quando a enfermeira, ainda viva, é claro, lhe mostrou um retrato da época, no qual ela tinha cabelos pretos. E ela disse a Cyrulnik que nunca na vida ela tinha sido loura. Interessante, né? E ele guardou o retrato de uma mulher loura na cabeça. Outras coisas também eram diferentes. Ele achava que era uma ambulância que conduzia a maca onde ele se escondera. E, na verdade, a enfermeira disse, não, era uma caminhonete. Enfim, pequenos detalhes que a mente do garoto registrou como reais e que efetivamente, eu acredito, se tornaram verdadeiros, né, no seu repositório de lembranças. Eu gostaria de ler uma citação, outra citação do Cyrulnik sobre a memória traumática, a que ele sofreu no seu segundo nascimento, que explica bem essas adequações que damos a fatos que nos ocorrem no passado. Ele diz o seguinte, a lembrança é uma memória diferente. Vou procurar no meu passado as imagens e palavras que compõem o roteiro que me representa. Nos meus rastros de memória, só preciso das lembranças. A lembrança do meu corpo não precisa de roteiro para andar de bicicleta. Meus músculos e meus órgãos de equilíbrio adquiriram uma habilidade que dispensa lembranças. É um pouco assim que funciona a memória traumática, uma imagem clara, surpreendentemente precisa, cercada de percepções vagas, uma certeza envolta em crenças. Esse tipo de memória evolui ao saber dos encontros que levam o cérebro a reagir diferentemente. Fim da citação.
Essa diferença entre a memória individual e a memória coletiva, que eu andei procurando ultimamente. A individual é formada por lembranças que são do próprio sujeito enquanto ser humano. Cada um de nós tem suas lembranças e as guarda de determinada maneira. A memória coletiva, as lembranças, elas tornam-se coletivas quando elas se inserem na memória de um grupo que passou pelas mesmas experiências do sujeito que escreve sobre si. Eu gosto de explicar essa diferença porque ela vem ao encontro das ideias de Albuax, naquele livro lindo dele, de 1968, La Mémoire Collective, quando esse pensador, que também acabou no campo de concentração, né, ele discorre sobre a memória coletiva, ou seja, segundo ele, todas as memórias acabam por se encontrar com a coletiva. No caso, como bem mostra Cyrulnik e também Bernard Lahire, que é um outro pesquisador que eu gosto muito, a memória individual existe sim, mas sobre a forma de lembranças pessoais, e essas lembranças diferem de uma pessoa para outra. Eu fiz essa introdução para falar da narrativa de vida, e mais especificamente, da narrativa de vida de sujeitos transclasses. Pois toda narrativa de vida supõe uma volta ao passado e às operações que dizem respeito à memória. Quando eu falo de sujeitos transclasses, né, ou como se diz em inglês, space classing, estou me referindo a uma categoria relativamente nova de sujeitos narradores de vida que examino em meu projeto do CNPq, que deve acabar no início do ano que vem, lá para fevereiro de 2022. O termo transclasse foi cunhado pela filósofa francesa Chantal Jacquet em 2014. Já existia a palavra transfuga de classe, anterior a esta, que ainda é muito usada nas traduções para o português de parte da obra do Bernard Lahire. Bom, o termo transclasse é assim descrito por Chantal Jacquet. Eu cito a Chantal. Para dar uma existência objetiva e legítima àqueles que não reproduzem o destino de sua classe de origem, seria necessário deixar de lado alguns termos pejorativos, porque ela acha trânsfuga pejorativo, parece que está fugindo, desertando alguma coisa. Volto à citação. Seria preciso deixar de lado alguns termos pejorativos, metafóricos ou normativos. Parece-me ser mais judicioso chamar, então, de transclasse o indivíduo que opera a passagem de uma classe para outra. O prefixo trans, no caso, não marca o fato de ultrapassar ou de se elevar de uma classe para outra, mas o momento de transição, de passagem para o outro lado. Então, fim de citação. Essa filósofa, Chantal Jacquet, dialoga com alguns conceitos expostos em dois livros, ambos escritos por Bourdieu e Passeron, que fizeram muito sucesso na época em que foram lançados na França. Eu acho que um pouco no mundo todo também. Les Héritiers, de 1964, Os Herdeiros, e La Reproduction, de 1970, a Reprodução. Então, em ambos os livros, os dois sábios eruditos, comentavam, os dois sociólogos eruditos, comentavam o poder dos determinismos sociais que atingem os indivíduos conforme a classe em que nasceram, conforme sua origem. Bom, anos depois, a Jaquela vai contestar um pouco essa opinião, dizendo que há exceções, mas ela não deixa de reconhecer que o Bourdieu e o Passeron têm razão, que a certo momento do seu livro, Transclasses, ela diz o seguinte, vou citá-la de novo. Nascer além ou aquém do oceano, ao norte ou ao sul do planeta, em uma favela ou em um condomínio de luxo, e eis um destino já traçado, em parte. A igualdade de chances é uma grande ilusão e assemelha-se a um jogo de cartas marcadas. Agindo em conformidade com a fortuna ou a pobreza de seus ancestrais, os vereditos sociais vão considerar a pessoa um nobre ou um pobre diabo. Fim de citação, tudo é tradução minha, viu, gente, francês. Mas,
felizmente para nós aqui, né? Porque eu acho que a gente é bem transclasse, eu sou, pelo menos. As leis do determinismo social não são imutáveis, e há indivíduos que conseguem, a duras penas, delas escapar. Foi o caso de Boris Cyrulnik. Órfão de pai e mãe, ele passou o período da guerra escondido em florestas, gente, mato, em casas diversas, e mal sabia ler no final da guerra. Depois, eu imagino as dificuldades que ele deve ter enfrentado. Ele conseguiu estudar, estudou, e ainda entrou no difícil curso de medicina, onde estudou a neurologia e a psiquiatria. Entre outros pontos de apoio que encontrou, ele diz que conseguiu tudo isso por causa da capacidade ou do fenômeno da resiliência, que está me interessando muito ultimamente. Falando assim rapidamente, a resiliência, né, é a força que advém a certos indivíduos após passar por um grande trauma. O termo em questão tem sido usado assim, um pouco rapidamente no Brasil, e talvez na França também, como sinônimo de força, coragem. Por exemplo, quando se diz, olha, fulano foi para a França agora, sem bolso nem nada, conseguiu enfrentar essas coisas do Covid e tal, foi para a França, ele tem resiliência. Na verdade, está errado isso, porque a resiliência ocorre após o trauma e não durante ele. É ela quem faz com que o indivíduo caído, machucado pela vida, se erga e prossiga, lutando para alcançar seus objetivos. Eu acho que isso é um pouco que nós todos vamos ter de fazer no dia em que as coisas mudarem no governo. Eu espero que esse grande golpe nos faça resistir, levantar e melhorar. Bom, eu me considero uma transclasse, muito orgulho, pois eu sou filha de um operário e de uma costureira, ambos oriundos de famílias que deixaram seus países de origem, Portugal e Itália, respectivamente, pelo Eldorado brasileiro, onde encontraram de tudo, menos dinheiro. Chegaram pobres e morreram pobres. Bom, Para seguir o bom caminho das moças da minha época, eu morava numa cidade interior, que agora já não é mais cidade interior, está grandona, mas seja como for, na época em que eu morava, era uma cidadezinha do interior. O ideal era se casar com um bom partido e ter filhos, e depois ficar em casa cuidando destes e do marido, bonitinho e gatinha. Infelizmente, apesar de eu ter começado a trabalhar muito jovem, aos 14 anos eu comecei a trabalhar, eu tenho até uns problemas de certidão, porque eu ganhava de menor, um tio meu graduou num cartório, arrumou para eu ganhar de maior, enfim. Isso me botou mais velha para o resto da vida, oficialmente. Mas seja como for, aos 14 anos eu comecei a trabalhar, muito mesmo, 8 horas por dia, para ajudar a família. Mas mesmo assim, eu nem escapei dessa predestinação, digamos, mais social do que familiar. Minha família era bem diferente. Eles eram bem louquinhos, a sua moda. Mas, alguns anos depois, eu vi que fizeram algo que não me agradava nem um pouco. Me casei muito jovem e comecei a me afundar num mar de frustrações, de depressão, porque eu tive filhos também muito cedo, ai, meu Deus do céu. Então, não era essa vida que eu queria para mim. Eu sonhava quase todas as noites que eu estava de volta no meu último emprego em um banco. E era um banco bom, eu ganhava bem, eu era independente, feliz. Então, com muita dificuldade, eu voltei a estudar, fiz o curso de letras, né? E depois um mestrado na USP, e logo me divorciei ao arrumar um bom trabalho. Desta vez, como professora de francês. Eu antes fui professora na Aliança Francesa, mas ganhava muito pouco. Aí consegui passar no concurso da UFOP, da Universidade Federal de Ouro Preto, onde eu fiquei por 10 anos. E aí eu comecei a ganhar melhor. Então, eu me divorciei para grande espanto dos familiares que moravam na cidadezinha, né?
primos, tios, que começaram mesmo a me hostilizar, sabe? Que me consideraram, na época, uma hippie. Tá velhos temos. Uma ovelha negra. Mas a ovelha negra foi seguindo seu caminho, sempre cuidando dos filhos. Nunca deixei de ser uma boa mãe. E voltando a trabalhar com furor redobrado mesmo. Foi quando eu conheci meu atual companheiro, e depois marido, né? Também professor como eu, mas de história. Quando obtivemos de nossa universidade, né, que era a UFOP, licença para fazer o doutorado, fomos ambos para Besançon, na França, e eu sempre carregando meus filhos, porque eu queria dar-lhes a oportunidade que eu não tivera. Viver em outro país, né, na Europa, meu sonho, né, poder adquirir uma outra cultura, mesmo que fosse por pouco tempo, por 3 anos. Eles nos deram 3 anos de licença só, malvados. Bom, eu me lembro que em Besançon, na Universidade de Franche-Comté, que agora mudou de nome, né? Desculpe, gente, agora é a Universidade de Borgonha e Franche-Comté, o que muito me revoltou, que a Universidade de Franche-Comté, nessa época em que eu estudei, era uma beleza, o pessoal vinha de Paris para defender lá. Mas, enfim, é uma universidade bem ruge também. Ao preencher a ficha, bem vermelha, ao preencher a ficha de inscrição para o doutorado, assim, na secretaria, essa imagem está aqui, tá um filme na minha cabeça. Eu hesitei alguns segundos quando eu deparei-me com a questão, profissão do pai. Ai, gente, eu fico até com vergonha de falar isso. Eu juro para vocês que, apesar de admirar demais meu pai, que era uma pessoa inteligentíssima e autodidata, e que me passou essa força de seguir sempre para a frente, eu tive um momento de pavor ao olhar para dar uma olhadinha assim de lado para os meus novos colegas, tão franceses, tão chiques, né? E que eu achei superiores a mim. Então, eu perguntei para o meu companheiro, né, que estava ao lado, o que eu coloco aqui? E ele falou, uai, coloque operário, isso é, ouvrier. Isso é uma honra para o seu pai, para você, que está fazendo um doutorado em uma universidade famosa da França, e também para esta universidade, que está recebendo uma filha de operários, que ascendeu na vida. Então, quando eu lembro esse momento, quando eu estou com raiva dele, eu penso nisso e a raiva passa. Mas então, quando eu me lembro desse momento, que aliás nunca saiu da minha mente, e penso no meu objeto de estudos, que já era ironia, in corpore diversos, sei que agora posso proclamar com orgulho que ali estava eu, mais do que nunca transclasse. Eu era e não era daquele lugar. Eu sabia e não sabia. Aquele sentimento, sabe, incômodo, do funambulo mesmo, que está sempre se equilibrando. Bom, mas eu estava fugindo, ironicamente, da regra de reprodução de comportamento que me caberia, devido às minhas origens mais do que modestas e o lugar onde eu cresci, com sociedade classista e retrógrada. É claro que a cidadezinha hoje evoluiu, etc. e tal, mas, enfim. Desse modo, eu acredito que ser transclasse não implica somente, mas eu acredito nisso, não implica somente em ascender social e financeiramente. Meu primeiro marido era muito mais rico do que esse aqui. Enfim, é claro que no meu caso, isso foi uma forma de provar que eu podia escolher o que eu queria na vida e provar meu valor para aqueles que não acreditavam em mim. Alguns familiares e pessoas que eu deixei para trás, eu abandonei mesmo. Eu tive que abandonar muita coisa. Nessa travessia de vida que realizei, o que mais contou foi a satisfação pessoal. Essa, gente, não tem preço. Os transclasses, como eu sempre me considerei, estão na contramão dos determinismos sociais. Isso causa problemas? Causa. Mas a gente vai levando. Contei meu caso rapidamente para passar para o caso de um outro pesquisador. Este, muito melhor, 1.000 vezes melhor, 1.000.000 de vezes melhor como pesquisador. Um grande renome. Bom dia. Quem poderia supor que, curiosamente, Pierre Bourdieu
um dos maiores sociólogos, intelectuais e pensadores de nossa época, tenha sido também um transclasse? Eu citei rapidamente em um artigo que foi publicado na revista, tenho dificuldade de falar esse nome, Gregoata, da Universidade Federal Fluminense. Se não me engano, saiu em 2020. Na ocasião, eu fiz uma aproximação, desculpem, de alguns excertos de seu último livro, do último livro publicado do Bourdieu, que é esse aqui, Esquisse em Autoanálise, publicado depois da morte dele. Então, nesse artigo para Gregoata, eu fiz uma aproximação entre alguns excertos do Bourdieu com a teoria da análise do discurso que eu pratico já há mais de uns 30 anos, a semiolinguística do Patrick Chéreau. Eu pratico me modificando algumas coisas. Bom, Bourdieu, então, é o autor desse pequeno livro maravilhoso, que faz parte da sua última aula no Collège de France, pouco antes da sua morte. Então, ele o intitulou Esquisse pour une auto-analyse. Foi publicado pela Raison d'Agir, Edition, em 2004. E nesse livro, eu adoro Bourdieu, a guisa de epígrafe, não vou falar em francês, ele colocou o seguinte enunciado. Acho maravilhoso isso. Não sei se vai aparecer, mas eu vou ler. Ceci n'est pas une autobiographie. Ou seja, traduzindo, isto não é uma autobiografia. Né? Então, trata-se de um enunciado irônico que nos leva imediatamente a outro enunciado célebre, né? O do quadro, vocês devem ter pensado nisso, o do quadro de Magritte, onde está pintado um cachimbo, seguido do ato de linguagem Ceci n'est pas une pipe. Ou seja, isto não é um cachimbo. Magritte ironiza quem olha seu quadro e pensa de forma ingênua. Mas por que está dizendo isso, se diante dos meus olhos está a pintura de um cachimbo? Claro que vocês estão rindo disso, mas bom, tem gente que pensa. Está a pintura, a representação, sim, mas não um objeto concreto, né, gente? Bom, no caso da epígrafe de Bourdieu, tem duas interpretações, ambas irônicas, para o enunciado isso não é uma autobiografia. Primeiro, né, foi o que eu falei, alusão ao quadro de Magritte. Por meio desta, o autor hesita e deixa subentendido no ato de linguagem, o enunciado, que ele deseja, mas ao mesmo tempo não deseja falar de si, pelo menos do modo como fazem os autores de biografia, de autobiografias. E é nessa indecisão que a ironia se instala, se introduz. Digo isso porque é sabido que Bourdieu não apreciava as autobiografias, de jeito nenhum. Pois ele sabia que nesse desejo que move quem escreve sua autobiografia, há sempre um pouco de vaidade, pretensão. Uma autobiografia implica também em falar de sua vida desde o começo, contando como se fosse um filme sem flashback, se possível. Para Bourdieu, aí reside uma ilusão. Estou de acordo, porque o pacto da verdade, né, que foi instituído pelo Lejeune, que subtende que toda autobiografia acaba por escapar da verdade, já que esse tipo de escrito se baseia em lembranças, como eu disse há pouco, citando Cyrulnik, as lembranças são fatalmente fruto de uma reconstrução que o narrador faz passar por verdade. Então, é uma verdade criada, né? Isso explica porque o livro de Bourdieu contém segmentos bastante críticos de sua vida universitária, de sua carreira, e são os poucos onde ele fala de sua infância, de seus pais. Ele nem fala de sua infância, né? Ele fala de seus pais. São segmentos por ele escolhidos, e que não estão em ordem cronológica, não. Isso desaparece quando ele fala da família dele, muito rapidamente, lá pelo fim do livro. Por isso, damos o nome de narrativa de vida para tais segmentos, que não seguem nessa ordem cronológica da autobiografia. E acreditamos que, assim, estamos abrindo um campo maior de trabalho para o pesquisador, pois a narrativa de vida pode aparecer onde menos se espera,
um livro, uma história em quadrinhos, no decorrer de uma entrevista, uma conversa entre amigos, né? É um mundo, uma aula, é um mundo mais vasto e maleável enquanto corpus para análise do discurso, muito mais que o da autobiografia. É, mas, é claro, esta é minha opinião, como adepta da teoria semiolinguística de Charrodot, teoria compósita, né, constituída por noções vindas da sociologia, da psicologia social e da antropologia. O caso é que a narrativa de vida já constitui, há algum tempo, objeto para muitos sociólogos. Eles já estudavam narrativa de vida há mais tempo do que a gente da análise do discurso, os historiadores também. Bom, então eu escolhi esse nome, narrativa de vida, em lugar de história ou relato de vida, quando, assim, andando lá pela Jubéa Gênio, faz muito tempo atrás, eu me deparei com um livrinho do Daniel Berthaud, que é um sociólogo francês. O livrinho chama-se Récit de Vie. Então, ousadamente, traduzi esse sintagma para narrativa de vida, porque percebi, em Berthaud, que algumas das suas ideias, como sociólogo, aproximavam-se das de Charrodot, e pude, assim, adaptá-las à sua análise do discurso. Vejamos o que diz Berthaud, um sociólogo. Citação. Para que uma narrativa de vida conte a história de uma vida, ela deve ser bem estruturada em torno de uma sucessão temporal de acontecimentos, situações, projetos e ações resultantes, ações deles resultantes. Esta sequência constituirá, de algum modo, uma coluna vertebral, que, por sua vez, constitui uma linha de vida, linha que pode ser assimilada a uma curva harmoniosa, como parece sugerir o termo trajetória. A maior parte das existências são sacudidas por forças coletivas, que reorientam suas rotas de maneira imprevisível e geralmente incontrolável. Fim de citação. Ele escreveu isso em 2006, se não me engano. Tradução minha. E vejamos agora Charrodot, analista de discursos. Citarei-o. Em muitas formas de narrativa, o destinatário não é chamado para se fundir em uma palavra sagrada, nem para se projetar como um herói ideal, mas sim para contemplar e observar os seres e suas vidas, ou seja, aqueles com os quais poderá entreter relações de atração ou de rejeição, e que o ajudarão, durante a narrativa, exorcizar algo que ele próprio desconhecia sobre o mundo contado. Contar corresponde à busca do impossível visto como uma unidade, como diria Jorge Bataille. Eu acho isso lindo, gente. A gente conta sempre buscando esse impossível como uma unidade. É um desejo humano, né, de prolongar algo que vai acabar. Busca que se realiza entre o imaginário de uma realidade fragmentada e o particular de uma idealização homogênea e universal. Eu gosto muito dessa parte do Charrodot, tem horas que ele é bem lírico. Então, fim de citação. A meu ver, uma opinião completa a outra, complementa a outra. Voltemos a Bourdieu, né, que eu estou designando aqui como um sujeito transclasse. O curioso é que Bourdieu estudou em uma grande escola de Paris, filosofia, né, e deveria trabalhar, logicamente, com a filosofia, né, ser um novo Sartre. Ele era filho de uma família modesta do interior da França, na época em que fez o curso de filosofia. Essa formação universitária e sua escola eram um privilégio dos ricos e bem-nascidos. E interessante que ele que escreveu que os determinismos sociais imperam, ele o sofreu na própria pele, porque ele conseguiu entrar graças à sua inteligência, mas quanto que ele não deve ter sofrido no meio dos outros filhinhos de papai, gente de posses que ali estavam. Bom, e depois, como ele não quis lutar na guerra, ele foi mandado como, como que se chama, objector de conscience, não sei. Enfim, ele foi mandado para um estágio obrigatório no norte da África, na Argélia.
E aí, Bourdieu apaixonou-se pelo estudo da população e dos grupos locais, pelos costumes, aquele povo, os grupos e tal. E assim, ele pulou, ou escorregou devagarinho para a sociologia. E depois vieram daí, né, os seus dois livros, Les Héritiers, La Reproduction, já citados, onde ele fala mal da escola francesa, da aristocracia francesa. Ele critica muito o sistema de castas, uma universidade francesa que opõe as classes ricas à dos operários. É, então, para propor a categoria de transclasse, quer dizer, o neologismo transclasse, o conceito, né, Chantal Jacquet, essa filósofa, que eu não conhecia, fiquei conhecendo há pouco tempo, né, pelo livro, justamente ela se opôs ao que diz Bourdieu nesses dois livros. Olha, havia exceções, sim, de pessoas que, pelo seu nascimento modesto, deveriam naturalmente seguir a profissão do pai, trabalhar na marcenaria, na agricultura, ser um modesto funcionário. Mas, segundo Chantal Jacquet, algumas dessas pessoas conseguiram fazer a famosa travessia, né, indo de uma classe mais modesta para outra mais intelectual. E o próprio Bourdieu, nesse sentido, é também um transclasse. Em sua análise, Bourdieu menciona sua família, como eu disse, quase no final do livro. Ele diz que sua mãe vinha de uma família antiga de camponeses, e camponeses que ganharam um pouco mais de dinheiro e que já tinham propriedade de algumas terras, então eram mais metidos. Ai, desculpem. Bom, e que esta família foi contra o seu casamento com seu pai, foi contra o casamento da mãe do Bourdieu com o pai do Bourdieu. O pai do Bourdieu também era de origem rural, mas sem uma profissão definida. E ainda por cima, ele era anarquista. Ele era, assim, subversivo, dentro do que podia se chamar de subversivo na época. Subversivo, calmo. É, então, ele era filho de camponeses também, lá pelos 30 anos, foi ele, o pai do Bourdieu tinha 30 anos quando o Pierre Bourdieu nasceu, e aí o seu pai tornou-se carteiro e depois caixa no Banco dos Correios, né, que tem, tinha um banco, não sei se ainda continua nos Correios, acho que ainda tem, em uma pequena cidade. E o Bourdieu escreve, em dado momento, eu cito as palavras de Bourdieu, acredito que a minha experiência infantil, ele não diz transclasse, ele diz de transfuga, transfúgio, sem dúvida pesou muito em relação ao meu jeito, em relação ao mundo social. Eu me sentia mais próximo dos filhos de camponeses, artesões ou pequenos comerciantes. Havia uma barreira que me separava dos empregados de mãos brancas, mãos de rico, como ele diz, de quem nunca trabalhou duro. Eu era um pouco como meu pai, que se sentia separado dos outros no meio em que vivia, como pequeno funcionário de origem pobre. Então, final de citação. É interessante, pois ele já se autodesigna como trânsfuga de classe, quer dizer, ele não se sentia bem na sua classe, como seu pai, que sem dúvida sentia-se humilhado por não ter uma profissão mais elevada na sociedade rural em que viviam. Isso passa muito de pai para filho. Sem querer eu passei isso, meu pai me passou isso, e eu passei isso para minha filha, que é professora de antropologia na Universidade de Estocolmo. Ela sempre me espera falando, ai mãe, eu não sei nada, o que eu vou fazer? Então, é aquela sensação de não pertencer a lugar. Você pertence, mas você sempre acha que você é uma espécie de farsante. É uma coisa assim, dura de se aguentar, mas a gente vai levando. Né? Bom, e Bourdieu, que morava no interior, conseguiu sempre ser ótimo aluno e depois de ser interno em um colégio do qual só guardou más recordações, ele fala mal mesmo, colégio em Pô, ou é a cidade onde o Charrodô nasceu. E depois de cursar o ensino médio na melhor e mais prestigiado liceu de Paris, o Henri IV, ele ganhou uma bolsa, né? Ele conseguiu entrar para uma prestigiosa escola, a Universidade de Paris, e escolheu a formação de filósofo, uma das mais dignas dentro da aristocracia universitária da época. Ora,
nesse livro, nessa autoesquice da análise que ele se faz dele mesmo, ele zomba ou fala mal dessa universidade. Aliás, por todo o livro, gente, perpassa um tom de revolta, revolta contra a nobreza universitária francesa. E depois de seu estágio na Argélia, Bourdieu viu que seria muito mais feliz e produtivo na sociologia, o que deve ter dado motivo para muito blá, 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 muita conversa na época, né? Você não está doido, o que, que é isso? Vai para a sociologia, que não era tão prestigiada assim, como é que pode? Larga a filosofia. Bom, ele fez bem. E vejam o que diz o nosso transclasse, cito Bourdieu. Enfim, retrospectivamente, compreendi que estava fazendo sociologia e etnologia por uma recusa profunda do ponto de vista escolástico, princípio de uma elevação grandiosa, de uma distância social, na qual nunca pude me sentir à vontade, pois, sem dúvida, isso predispõe que as relações humanas são associadas às origens sociais. Então, isso é muito bonito nele, é uma coisa que ele sempre combateu em todos os seus livros. Eu escolhi esse ato de linguagem, esse excerto, para mostrar o tom de revolta que percorre, né? Revolta contra os todos poderosos, que formam ciclos fechados de pensamentos, aos quais ele vai se opor. E isso ocorre também na nossa universidade, assim, não da forma como ocorre na francesa, mas depende muito de quem somos, por quem somos governados, né? Eu tenho muito receio se as coisas não mudarem. Bom, voltando a Bourdieu, o narrador desse ato de linguagem anuncia que tinha se tornado sociólogo e etnólogo, contrariamente ao que todos esperavam dele, que se tornasse um grande filósofo, na linha de um Sartre, por exemplo. Nesse trecho, nesse pequeno trecho que eu li sobre Bourdieu, um sintagma axiologicamente positivo, que seria primeiro que eu grifei, seria, ele fala, eu não quis essa elevação grandiosa, quer dizer, isso é bem positivo, mas também bem irônico, elevação grandiosa que tem os filósofos. E ele o contrapõe à distância social, porque a elevação grandiosa se contrapunha à distância social. E ele não concebia uma vida assim, porque aí logo essa elevação grandiosa, tudo no mesmo parágrafo, ele escrevia muito bem, né? Ela perde sua positividade diante do realista distância social. Para um sociólogo como Bourdieu, os dois sintagmas são incompatíveis, totalmente. Bom, gente, eu marquei o tempo aqui, como o tempo não permite, eu devo concluir, né? Enfim, barona, sou uma hora. Direi, eu acho que vou terminar antes de uma hora até. Direi, então, que em uma perspectiva mais ampla, a análise do discurso aplicada às narrativas de vida faz com que nos embrenhemos em três mundos. O mundo social, histórico, político, né, que envolve o narrador. O mundo psíquico, ou seja, o que o narrador deixa entrever de si, aquele algo mais ligado à sua essência profunda, suscetível de ser percebido nas palavras por ele utilizadas. E, finalmente, o mundo linguageiro, o mundo da linguagem, né? Expresso pelo estilo do narrador ao construir suas narrativas, bem como pelas estratégias retórico-argumentativas empregadas nos relatos de vida, nas narrativas de vida. Estratégias estas destinadas a captar a atenção do leitor e que podem aparecer assim, conscienciosamente ou instintivamente. Resumindo tudo que eu disse, vamos ver se eu consigo. Na junção, narrativa de vida de sujeitos transclasses, mais análise do discurso, estudamos o social do indivíduo que se narra. Como ele enfrenta tal social, com quais estratégias e sentimentos, a troca linguageira que se dá entre o eu que se narra e o tu que está inserido em sua narrativa. Em suma, estamos sempre à procura de pistas para chegar até a identidade do indivíduo real,
que decide duplicar-se em ser de papel, né? Porque ao escrever, o indivíduo real torna-se um ser de papel, torna-se um personagem, dentro de uma narrativa que conta a sua vida. Bom, então, seria isso, gente. Eu acho que eu fui um pouco depressa, porque eu ia mostrar slide e tal, e depois, no fim, eu resolvi não mostrar, não sei se eu cumpri minha hora, mas muito obrigada pela atenção de vocês. E foi uma alegria para mim falar aqui. Muito obrigada mesmo. E aqui eu encerro. Obrigada, professora. Foi ótimo, ótimo mesmo. Obrigada. E a gente tem, por enquanto, uma pergunta da Celina. A Celina te pergunta, então, a noção do termo transclasse está mais ligada a um estado de espírito, ou seja, a uma noção individual de pertencimento social ou não, ou independe desta noção individual e está invariavelmente ligada à mudança social do indivíduo? Celina me orientando. Uma pergunta difícil aí, Celina. O negócio é o seguinte, eu acho que realmente há uma mudança de vida, né? A gente, enfim, quando eu era casada com meu primeiro marido, que eu fiquei 7 anos sem trabalhar, quase fiquei doida e tal, se alguém me fizesse essa pergunta, eu não saberia responder. Hoje eu tento responder um pouco mais. Por quê? Porque eu mudei de vida, porque houve uma... Eu acho que houve uma pequena, digamos, enfim, eu ascendi intelectualmente, eu estudei mais, eu passei a estudar mais, eu mudei de vida, me dediquei demais aos estudos, às aulas, né? Então, não sei, eu acho que o Brasil, né? Nosso Brasil é cheio de casos de transclasses, é cheio de casos, meninos, meninas que nascem pobres, famílias de origem super pobres e que lutam, passam, levam cada tombo na vida, levam cada rasteira, mas continuam e conseguem, geralmente através dos estudos ou de uma outra profissão, mudar de classe, né? Quer dizer, não seguir aquela mesma profissão que parecia indicada para eles. Eu falo muito também da saga familiar que existe, todo um clã familiar que nos coloca ideias na cabeça. Escuta, fulano, por que você não faz igual sua mãe? Por que você não faz igual seu pai? Você já está mais ou menos encaminhado. Eu já vi muito filho de médico aí que se torna médico porque o pai e a mãe são médicos e já tem um gabinete pronto e tal. E será que essa criatura queria mesmo ser médico? Será que ele parou para pensar no que ele queria? Eu não sei, eu acho que é preciso sempre que haja uma passagem, que a gente tente enfrentar obstáculos e vá em frente sempre perseguindo o seu eu. É uma coisa muito difícil. Eu acho que a gente passa... Eu estava vendo uma entrevista do Edgar Morin, um dia desse, ele já fez 100 anos, né, gente? Ele fala que é uma coisa que a gente persegue a vida inteira. O ser humano está sempre se tentando construir, edificar a sua identidade de uma maneira mais ajustada ao que lhe convém. Eu não sei se eu respondi, Celina, desculpe se não foi bem isso. Acredito que respondeu sim, professora. O Marcelo perguntou, a universalização do ensino superior seria um passo para isto, transclasse? Eu acho que sim, né? Seria ótimo, né, gente? Seria uma maravilha mesmo, né? Se pudesse, assim, todos tivessem as mesmas oportunidades, né? Pudessem entrar. Eu não sei, eu acho que o Enem, antes da gente ter esse governo que a gente está tendo agora, eu lembro que foi uma medida do Haddad, né? Que deu, assim, mais pontos. O Haddad, enquanto ele era ministro, né? Da Dilma, ministro da Educação, não sei. Ele dava, quem tivesse estudado em colégios estaduais, o colégio público, a vida inteira, já entrava com mais pontos. Então, eu conheço uma menina que é vendedora, mãe solteira, vendedora numa loja de óculos, esses óculos que não são, enfim, óculos mais baratos, num shopping, Del Rey, aqui perto de casa,
E um dia, e a gente sempre conversa, eu adoro conversar. Então, ela estava me contando que o filho dela era desses meninos da Cruz Vermelha, quer dizer, com 13 anos, 14 anos, ele começou a trabalhar na medicina, que se encantou com a medicina, e estudava à noite e tal, o tempo passou, e ele fez o Enem, e parece que conseguiu entrar para a medicina, porque ele já contava, ele estudou muito, mas ele já contava também com esses pontos a mais. Eu achei isso assim maravilhoso, maravilhoso. Falei, gente, quem sabe esse Enem está vindo para, né, melhorar um pouco, para dar mais oportunidades para os jovens. Mas a gente não sabe, né? A gente não sabe. Principalmente agora, realmente, não sei de nada. Mas se houvesse realmente essa abertura que começou a ser dada, né, pelo Haddad, eu achei isso. Eu estou olhando o pozinho um dia desse, ontem, hoje, sei lá, vendo as regras, e eu vi escrito lá, olha, para seleção de pós-doutorado, doutorado é indígenas, negros e não sei, pessoas handicapadas, não sei, que tem algum problema, deficiência física, são aceitos, não precisa passar pela seleção. Falei, gente, maravilha, mas peraí. Então, está melhorando, né? Eu acho que os professores, alguns professores, tentam realmente abrir esse leque e acabar com esses determinismos sociais, né? Que imperavam na época de Dom Pedro, o Brasil era colônia, e que continuaram ainda por muito, muito tempo. Meu pai queria estudar engenharia elétrica, era o sonho dele. Oh, mas como? Como? Quando? De que modo? Isso era uma coisa só para gente rica, na época dele. Já na época da filha dele, já tornou-se possível, mas também não foi fácil, não. Enfim, a universidade, os estudos realmente são um passo muito grande. Agora, eu fico triste quando o pessoal começa a falar mal de colégio estadual, porque se a pessoa for boa aluna, se estudar muito, eu tenho tanto orgulho em falar que eu sempre estudei em colégio estadual, gente, em colégio de estado, isso me deu uma formação tão boa no interior, eu acho que, então, sei lá, acho que depende muito da pessoa, né? A pessoa tem que querer realmente algo mais, né? De não se estagnar, né? Não se conformar com algo que realmente ela não quer. Muita coisa nos é imposta pela família, pelo pai, pela mãe, pela avó, pelo tio, pela tia. A gente escuta, escuta, escuta. Como esse negócio de casar nova, como eu casei, isso veio da família. Nossa, eu lembro que um primo meu foi lá e falou com minha mãe. Eu, tia Ida, minha mãe, eu tenho o mesmo nome da minha mãe. Tia Ida, e da Lúcia já está passando a hora de casar, né? Você está namorando demais. Eu tinha, gente, eu tinha 15 anos, pelo amor de Deus, tem dó, não é? Se não dá. Mas essas coisas acabam entrando na cabeça da gente, nos prejudicando. Enfim, mas eu acho que a gente vai sempre tentando achar o caminho. E a universidade é um caminho maravilhoso. E o que vocês fazem, o que o Barona faz aqui, realmente é uma coisa muito boa. Acho que eu queria ser sua colega, Barona. Se eu fosse uns 30 anos mais nova, eu faria concurso para o UFSCar. Infelizmente, agora não dá. Mas não sei se eu respondi a pergunta do Marcelo. E ainda tenho uma pergunta do Baronas, professor, em que ele diz, né, pensar a questão das narrativas de vida provocaria uma guinada nos estudos discursivos brasileiros? Sairíamos dos sujeitos com classe e dos sujeitos institucionais para o sem? Sim, sim. E é isso que me atraiu. Porque assim que eu entrei no UFMG em 92, gente, apresentar uma pesquisa, eu fui logo começando com discursos eróticos, que eu era professora de francês também, discursos eróticos, depois trabalhei, cansei de trabalhar com isso, aí apresentei estudos subversivos, então, eu sempre tentei também, eu não sei nada não, mas assim, o pouco que eu sei é contra a corrente. Então, há esse aspecto político subversivo, assim, que é ligado à minha pessoa. E quando eu me deparei com narrativas de vida, eu vi que seria uma oportunidade para poder exercer essa vontade, né, esse desejo de mostrar que não precisa ser um Chateaubriand da vida, um Getúlio Vargas, um, sei lá, esses que merecem essas
biografias, autobiografias maravilhosas e tal, para ser estudado. Pessoas simples, pessoas desconhecidas, né, contam histórias maravilhosas, que dão mais exemplo, dão mais força e resistência para a gente do que as autobiografias tão bem feitas, tão bonitinhas. Eu respeito muito o Lejano, mas nesse ponto eu sou contra a autobiografia como estudos. Eu prefiro a narrativa de vida, que vai pegando segmentos e tal, né? Porque a gente está sempre se auto-narrando, né? Você vai dar uma aula, de repente você começa a falar: ah, vocês não sabem o que aconteceu lá em casa hoje, por que isso e aquilo. Aí o outro aluno fala também. Então, há sempre essa troca, né? Assim, que a gente, essa troca inesperada, né? Não sei se é isso. Uma vez, bom, ele é famoso, mas uma vez eu estava folheando um jornal, eu acho que ele nem existe mais, eu gostava, era... Não sei se era o Jornal do Rio, esqueci, um jornal que acabou, enfim. E tinha uma entrevista muito boa com o Paulo Betti, que estava fazendo um papel de... Acho que era o papel dele mesmo, não sei, de um louco. Ou era do pai dele, não sei. Aí ele contou mais ou menos como era a vida dele. Ele era pobre demais, de uma pobreza, assim, de favela, uma coisa horrorosa. E ele conseguiu, com o teatro, né, se projetar e ir para frente. O Lázaro Ramos também, eu gosto muito daquele livro do Lázaro Ramos, que ele conta da juventude dele, né, e tal. Enfim, mas são pessoas conhecidas, mas eu gosto de pegar os desconhecidos também. Isso amplia o campo de ação, né, gente? Agora, eu gosto de trabalhar com textos escritos. E eu não pratico muito entrevistas, não... A minha filha já faz isso, minha filha é antropóloga, ela vive entrevistando uns e outros. Porque existe um chamado comitê de ética, me desculpem, que eu chamo sempre de comitê do Robespierre, cortem-lhe a cabeça, porque é horrível, gente, esse comitê de ética corta a inspiração da gente, para tudo vocês têm que pedir comitê de ética, o comitê de ética leva séculos para dar resposta, pelo menos é o que acontece lá para o meu lado. Talvez aqui não seja assim. Então, isso me desanimou um pouco, sabe, de trabalhar com entrevista. Mas eu gosto do livro impresso. Nesse ponto, eu sou ainda uma mulher das cavernas. Eu adoro livro impresso. Eu adoro romance. Tá cheio de livro aqui. Ó. Eu consegui comprar uns da Amazon. Da Amazon, na França. Agora estão vendendo. Está chegando rápido. Não está caro, não. Só dá o CPF. Então, consegui, comprei esse aqui. Traço de Vie. Chegou ontem, rapidinho. Então, quer dizer, são pessoas, eles contam histórias assim, de pessoas que eu nunca tinha ouvido falar. E, de repente, isso dá, não só dá um certo ânimo para a gente, eu acho que é uma parte psicológica assim, muito, muito legal no ser humano que se narra. Ele está, sem querer, ajudando o outro. Ele fala, olha, se eu conseguir, por que você não pode conseguir? Né? Não sei, eu respondi, Baronas. Não sei responder direito a pergunta, não respondi. Esqueci. Não, perfeito, Ida, perfeito. Né? Acho que trabalhar com esse tipo de temática é a possibilidade mesmo de a gente pensar o discurso na sua relação com as pessoas, né? Não só com atores sociais, com atores institucionais, né? A gente trabalha um pouco nessa direção também, com a linguística popular, né? Sim. É trabalhar com esse sujeito de carne e osso, que transpira, sei lá, sim, sim. Que tem mau hálito, que pega ônibus, pega trem. Seis horas. Né? Entendeu? Então, esses invisíveis da história, né? Que eu acho que isso é muito legal, trazer para a visibilidade esse sujeito completamente invisível, né? Esse sujeito completamente esquecido, né? Uhum. O Stendhal tem um livro que se chama O Precariado, né? E ele vai chamar de precariado esse sujeito invisível que... O precariado. Né? Né? Muito legal. Muito legal mesmo. Então, nossa, parabéns, Ida, pela tua fala. Obrigada. Pela inspiração aí, né? Trazendo um tema
tão relevante, né? E que, do ponto de vista dos estudos discursivos, né? É pouco levantado, sim, pouco questionado, né? Sim. Então, assim, acho que nossa psicologia é muito questionado, né? Porque eu fui atrás do Lair, eu fui descobrir que ele já tinha vindo em São Paulo já há muitos anos atrás, está cheio de livro do Bernard Lair traduzido, e que ele estudou isso, as diferenças sociais entre meninos pobres e meninos ricos em colégio. Eu fiquei encantado, o Bernard Lair já trabalha com isso há bastante tempo. Ele foi orientando o Bourdieu, mas ele vai um pouquinho contra o Bourdieu, porque ele acredita que os hábitos podem ser construídos por uma pessoa. Não são os hábitos de classe que caem em cima da gente, não. Eles caem em cima da gente, mas a gente pode escolher. Enfim. Não, perfeito. E essa concepção de transclasse, né? Isso também é fundamental, né? Eu sempre cito um caso de três meninas, né, da Unemate lá de Alto Araguaia. Tá aí o Carlinho, que é meu aluno de doutorado e é professor lá hoje, que não me deixa mentir sozinho. São três meninas, uma era empregada doméstica, né, a outra era atendente de farmácia e a outra era garota de programa. E as três meninas, assim, sem perspectiva nenhuma, né, não que ser empregada doméstica, ou ser garota de programa, ou ser atendente de farmácia não seja digno. Não é nesse sentido que eu estou falando, né? Não tem nenhum tipo de valoração moral aí, né? Mas no sentido de que a perspectiva delas era essa, né? E a perspectiva dos filhos seria, das filhas, dos filhos, seria essa também, né? E essas meninas fizeram um curso de letras lá na Unemate, Alto Araguaia, né? E hoje são doutoras, né? Professoras universitárias, né? Então, assim, essa possibilidade de estudar, né, esses sujeitos invisíveis, isso tem, simbolicamente, também tem uma questão de inspiração, né? Isso também vira inspiração, né? Aquela fala da Dilma, né? Sim, a mulher pode, né? Ela foi a primeira presidenta brasileira. Sim, a mulher pode, né? Sim, esse sujeito invisível pode, né? Não para, né? Sei lá, acumular alguma coisa nesse sentido, mas essa possibilidade de se transferir, né? De aceder a um outro espaço que seria, digamos, completamente inacessível, né? Digamos, para quem não tem, sei lá, né? Um vínculo com um sobrenome, digamos, mais valorado, digamos assim, do ponto de vista das posses, né, digamos assim. Tá? Obrigado, nossa, gratidão mesmo. Tá? Nossa, eu que sou super grata, Barona. Cada vez, você, o Ledim, a Universidade Federal de São Carlos, me deu uma sorte, me fazem um bem, você nem imagina. Eu adoro aí. E agora eu estou me sentindo como se eu estivesse aí naquele campus maravilhoso, fosse sair daqui e encontrar com vocês todos. Muito obrigada mesmo. Feliz o dia que eu te conheci naquele congresso em São Paulo. Feliz o dia. Nossa, que coisa boa. Porque você é uma pessoa assim, maravilhosa. Quem que poderia ter essa ideia de fazer esse curso como você? Esse curso é uma resistência, gente. A gente fala, a gente precisa resistir. E fica só nisso, né? Ele passou da palavra à ação, né? Das ideias às palavras, das palavras à ação. É uma coisa, assim, estupenda, maravilhosa mesmo, maravilhosa. E sempre que você precisar de mim, eu estou à disposição. O Lauro também, gracinha de Lauro. Lauro, quando se eu puder retribuir toda a sua gentileza, se me procura, por favor. Eu sou sua devedora. Sou um amor. Você deu tanto calor assim, para mim. Eu estava aqui em Belo Horizonte, estava fazendo um frio. Então, os e-mails do Lauro assim, me enchiam de calor, de alegria. Qual gente boa. E as meninas maravilhosas que estão aí
fazendo Libras, que coisa linda, parabéns. Que coisa mais linda, eu fico assim encantada. Adoro vocês, gente, eu gosto daí. É o que eu falei, se eu tivesse 30 anos menos, eu estava me candidatando para trabalhar aí. Mas a gente vai se encontrando, né? Vamos. Vai, figurinhas. Muito obrigado mesmo, Ida, de coração obrigado, mesmo, né? Feliz somos nós de poder partilhar aí, junto contigo, dessa sabedoria maravilhosa, desse afeto, dessa troca. Obrigado mesmo. Obrigado. Gratidão, tá? Muito obrigada. Gratidão mesmo. Embora vocês dois estejam dando efeito de fim, é que eu só queria destacar que a gente ainda tem só mais uma perguntinha, professora. Ah, tá. Enquanto a professora responde, o Lauro pediu também para todo mundo que não preencheu ainda o form de presença, preencher para a gente poder fazer o sorteio. Então, o Lauro vai organizando isso enquanto a professora responde a última pergunta, que já está bem relacionada ao que os professores estavam discutindo, que é a pergunta do Leandro. Que é, a narrativa de vida mostra a vida real como ela é. Quais as contribuições da narrativa de vida no estudo da análise do discurso? Leandro, tá bom, Leandro? Leandro Landim, você conhece ele? Gacinha, foi meu aluno. Leandro, quais as contribuições na análise do discurso? Eu acho assim, que foi uma nova... O nome foi até o Baronas que deu no congresso dele. Novas materialidades discursivas. Opa, esse aqui está bom para usar. Então, realmente, é uma nova materialidade discursiva, né? Que surgiu, que a gente já devia ter pego há mais tempo, porque o pessoal de sociologia trabalha com isso, da comunicação trabalha com isso, da história trabalha com isso, está cheio de gente da psicologia, enfim. E a gente, na análise do discurso, não estava trabalhando com esse corpus, né? Com esses corpora. Então, eu acho sempre legal quando a gente encontra uma nova coisa que possa ser aplicada à análise do discurso. E o que me agrada muito também é porque, bom, eu falo sempre da análise do Chorodô, gente, mas é claro que todas as outras são maravilhosas, Manguinu, Peixe, esse povo todo maravilhoso, maravilhoso. Mas, assim, é porque o Chorodô sempre foi meu parceiro já há muito tempo. Ele sempre fala da transdisciplinaridade, né, da interdisciplinaridade que há na análise dele. Na verdade, o primeiro livrinho dele, de 83, quando eu li, eu falei assim, a primeira vez que eu li, eu falei, nossa, aqui é um livro de sociologia. É isso, análise de discurso, que eu estava acostumada com os livros do Peixe e tudo. Aí depois eu li uma segunda vez, então que eu vi que ele realmente usa conceitos, ele já usava conceitos sociológicos, transpostos, da análise do discurso, sociológicos, da psicologia social, alguma coisa da antropologia também. Então, isso me atraiu muito, porque eu gosto muito do que os sociólogos têm escrito ultimamente, esses novos sociólogos, esses novos filósofos que estão aparecendo, os antigos também, é claro. Castoriadis, por exemplo, uma fonte maravilhosa, inesgotável. Mas, assim, o Ricoeur também. Mas, assim, eu acho que é uma contribuição boa, assim, em termos de corpos, né? São corpos novos e que obrigam quem está trabalhando com eles a pesquisar um pouco mais além da análise do discurso, sabe? Eu não gosto de ficar só numa disciplina. Eu tenho aquela concepção que a minha base está na análise do discurso, né? É como o Manguinu uma vez falou, os pés no chão, né? Acho que o Manguinu que falou isso, os pés no chão, como um centauro, né? Como o Quirón, um centauro. Então, os pés no chão e a cabeça nas estrelas, né? O centauro, eu acho que essa posição do centauro, que tem as quatro patas firmes no chão e a cabeça está nas estrelas. Então, eu gosto de misturar essas coisas, sabe? E realmente, eu sou uma apaixonada por narrativas de vida, por histórias de vida, pela literatura também, porque eu sempre fui apaixonada por uma figura da literatura que eu achava muito parecida comigo, que era o Julián Sorrelli. Eu ficava encantada com a vida do Julián Sorrelli. E depois eu vi que há muitos romances que a gente pode extrair essa figura de ficção e trabalhar também na análise do discurso. Por que não? Comparando com uma outra figura da realidade, né?
Então, acho que é uma contribuição grande, porque a literatura avançou nesse ponto, a literatura trabalha com narrativas de vida há mais tempo do que a gente está vindo agora. Mas eu acho que o boom da análise do discurso, da nossa disciplina de estudos linguísticos, é que a gente disseca o texto, né? A gente quer saber por que essa pessoa está falando isso, o que quer dizer aquilo e outra coisa. E a gente vai contribuindo, né? Vai enriquecendo. Então, é um trabalho assim, de enriquecimento. Eles me dão uma coisa e eu dou outra. Enfim. Uma troca, Leandro. Quando você precisar de mim, eu estou suas ordens. Obrigada. Bom, eu quero agradecer muitíssimo à professora pela aula mesmo que deu hoje para a gente. Foi incrível, acho que eu nem tenho adjetivos para falar, mas foi realmente muito esclarecedor. Eu já puxei aqui nas abas alguns textos que você escreveu sobre isso, que a senhora escreveu sobre isso. Então, muito obrigada mesmo, agradeço em nome de todo o Ledin. Agradeço, o Baronas está aqui, então não sei se ele quer falar, mas também agradeço em nome do Baronas e reitero também uma coisa que a senhora disse, que é se não fosse o Baronas na nossa vida, né? Então, ele é um grande modificador, um agente de transformação da vida de todos nós, e do Ledin, principalmente. Então, hoje acho que deu para ficar bem claro, Baronas, que a sua resistência, o seu projeto político em relação a tudo que você está fazendo, está modificando e transformando a nossa vida como um todo, dos alunos, do Ledin, dos professores, e isso é absurdamente inspirador, porque a gente se constitui agora como pesquisadores de outra forma. Eu acho que eu aprendi muito com você nos últimos anos, mas não tanto quanto eu aprendi no último mês. Então, muito obrigada por poder participar disso também, Baronas. Obrigada. Passo o bastão iniciativo para quem quiser. Obrigada, Renata, por sua fala. Muito obrigada. Obrigada a vocês todos, todas e todos. Eu só queria agradecer a você. Professora Aida é uma inspiração para todos nós. Não? Que isso, né? E agradecer também aqui o Baronas, também, que é uma pessoa fantástica também. E é só agradecer, tá bem? A gente aprende muito com a professora Aida, ela tem sido uma inspiração mesmo, uma incentivadora, é sempre uma pessoa que tem dado oportunidades. E a gente tem muita história aí pela frente com a professora Aida. Um abraço. Obrigada. Vocês também. Vai ser bom quando a gente puder abraçar. Vremon. Obrigado, viu, gente? Obrigada, gente. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado por essa oportunidade maravilhosa. Gente, efeito de fim, mas ainda não acabou, não saiu ainda, por favor. Muitos efeitos de fim hoje. Né? Não sei se tu quer falar alguma coisa, Roberto, deixo aberto para ti. Não, só agradecer muito a Renata, agradecer a Aida, você, Laura, todo mundo que está aí participando, né? Meu desejo era poder abraçar todo mundo aí. Sim, né? Sim. E a gente tá junto, né? Mas, felizmente, fica só o abraço virtual, tá, gente? Mas obrigado mesmo, do coração, né? Tamo junto. Tamo junto. Sexta maravilhosa. E como diria o seu conterrâneo, Ida, lá de Codesburgo, João Guimarães Rosa? Sim, maravilhoso. O sapo não pula por boniteza, pula por piercisão. No nosso caso aqui, a gente está pulando por piercisão mesmo. Piercisão mesmo. Tentando fazer alguma coisa aí para mudar esse estado de coisas horroroso que aí está, né? Não é? Então é isso. Obrigada, gente, por essa tarde maravilhosa. Ô, sexta boa. Não, foi mesmo. Gente, então, eu nem vou comentar, eu acho, sobre nada aqui do que foi falado, porque senão a gente começa a chorar, né? Eu acho que o encontro por si só já foi uma injeção de esperança, então eu deixo parabéns e o obrigado geral e coletivo. Acho que vocês devem ter o mesmo sentimento que eu, né? Então, eu vou pular para o sorteio, né? O professor Baronas está sorteando, então, um exemplar desse livro, da Marianne Pavot, que foi traduzido e publicado
Recentemente, acho que mês passado ou esse mês, né, Roberto? É, mês passado. Mês passado, isso, é. Né, do Análise do Discurso Digital, Dicionário das Formas e das Práticas, da autoria da Marianne Pavot. E aí, então, se vocês preencheram forms, a gente vai fazer o sorteio com base nessas respostas, tá? Vou compartilhar a tela aqui. Só dizer, né, Laura, que é uma tradução aí coordenada pela nossa colega Júlia, por mim, e com a participação aí da Ida, da Renata, da Lígia, que está aí, né? Muitos colegas pesquisadores, pesquisadoras contribuíram para esse livro, né? Para esse livro ser mais acessível, né? Tá? Então tá bom. Vamos lá. Boa. Ó, então, vou fechar o formulário agora. 84 respostas. Lá na tabela de... Ó, aqui os feedbacks, gente, ó. Maravilhoso, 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 excelente. É ótimo ver isso daqui depois do encontro. Então, eu vou desconsiderar a primeira linha, que é de perguntas aqui, né? Endereço, nome e o feedback. E vou colocar, então, da linha 2 até a 85. Lá no site, ó, sortear um número entre 2 e 85. Cozinhas deles. Vamos lá. 32. 32, olha. 32. Vamos ver. Quem será 32? 32, o Leandro Chagas Barbosa. Leandro, tá por aí? Será? O Nossa, Leandro. Leandro Landinho. Eu acho que o Leandro não tá. Vamos ver aqui na lista. Como que a gente faz, Roberto, se ele não tiver? A gente faz de novo ou deixa com ele? Ele tá sim, ele, pelo ele menos, tá? Aqui dentro ele está. Não sei se está na frente do computador. Não, acho que a gente deixa, Laura, porque no primeiro, acho que o Marildo também não estava e a gente acabou, porque senão, né? É verdade. Depois, né? Eu entro em contato, então, com o Leandro. Isso, ele pede o endereço dele, a gente manda, tá? Perfeito. E... Bom, Roberto, então, te entrego o Tecnobastão. Bom, agradecer, né, uma vez mais e sempre aí, a Ida, por essa brilhante aula, a colega Fernanda, que teve que sair, né, a todas, todos e todas que estão aí nos assistindo, que ainda vão assistir, a gente vai disponibilizar esses vídeos, né? A Renata, pela brilhante mediação, o Lauro também, que ficou aí nos estúdios, dando total suporte aí pra gente, né? Eu não sei falar aquele nome chique, backstage, né? Como é que é? Tá no estúdio, né? Na época da rádio ainda, tá no estúdio. Então, gratidão aí a todos vocês, a todos, e na próxima sexta a gente tem, então, aí na sexta às 16 horas, né, a gente tem a presença da professora Maria Laura Pardo, da Universidade de Buenos Aires, e também o professor Atílio Buturi Júnior, da Federal de Santa Catarina, tá? Também acho que vai ser bem legal, e já estão todos convidados aí para o nosso próximo encontro, e gratidão, né? Gratidão por essa troca de saberes, de afeto, de carinho, né? Muito, muito legal, de energias boas, muito positivas, né? Realmente, como a Ida disse hoje, a tarde foi muito agradável, muito boa, né? Emocionante, né? Muito feliz. Muito feliz. Né? E obrigado mesmo. Obrigado, assim. Gente.